Convidamos para presidir a mesa Jurisprudência e o um Enfrentamento à Corrupção o ministro do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso. Para compor a referida mesa e proferir sobre a experiência italiana, convidamos o professor universitário italiano, Jacopo Paffarini. Para também compor a mesa e dialogar sobre as perspectivas no Brasil, convidamos o diretor da Escola de Direito da Fundação Getúlio Vargas, no Rio de Janeiro, Joaquim Falcão. Tem a palavra o ministro Luiz Roberto Barroso. Bom dia a todos. Dou início a esta sessão da manhã. Agradeço ao senhor procurador-geral da República, doutor Rodrigo Janot, o convite, o convite honroso para estar aqui. E, e passo ao início dos trabalhos da nossa mesa intitulada Jurisprudência e o Enfrentamento à Corrupção. Nós temos os trabalhos divididos da seguinte forma: a, o Dr. Jacopo Pafarini, para a apresentação inicial, pelo prazo de 40 minutos. Depois, o professor Joaquim Falcão, por mais 40 minutos. Depois, falarei eu, ah, depois das intervenções deles, por 10, 15 minutos, do máximo. Faremos um intervalo e depois teremos os debates. Portanto, começando os trabalhos, eu passo a apresentar o nosso primeiro palestrante. Professor Jacopo Pafarini, que é doutor em Direito Público pela Universidade de Estudos de Perugia na Itália, pós-doutor em Direito pela Faculdade Meridional e Med já no Brasil, professor permanente no Programa de Pós-Graduação Estricto Senso em Direito da Faculdade Meridional, colaborador assistente na Cátedra de Direito Constitucional e Direito Público Comparado da Universidade de Estudos de Perugia. Professor eh, Jacopo Paffarini, abbiamo molto prazer e molta honra di tê-lo aqui e passo la parola per la sua esposizione di 40 minuti. Obrigado. Ringrazio il presidente della, della Mesa, ringrazio eh, per l'invito eh, la Procuradoria Generale della Repubblica, in particolare eh, Rodrigo Janot. Per me è un onore eh, parlare qui davanti a dei magistrati brasiliani di quello che è accaduto in Italia che continua ad accadere in Italia eh, a partire da manipolite fino ad oggi. Il mio intervento sarà ehm, orientato a sollevare alcuni profili costituzionali e storici rispetto alla luce eh, rispetto alla lotta contro la corruzione in Italia, a partire appunto dal 1992. Ed è proprio da questa data che io intendo partire, eh, perché c'è una coincidenza particolare che accomuna le storie del Brasile e dell'Italia nel 1992. Entrambi i paesi sono infatti coinvolti in una lotta contro la corruzione. L'Italia, per via dell'inchiesta manipulita della Procura di Milano, il Brasile per via dell'impeachment contro il, pre il presidente Collor, anche se parte da un'accusa di corruzione. Pertanto, però è evidente che ci sono due, ehm, sono due episodi ben differenti perché l'impeachment è un processo che si svolge all'interno del potere politico. È stato creato dalla classe politica per perseguire dei crimini nell'esercizio delle funzioni costituzionali e secondo dei criteri opportunità politica, perché poi il giudizio è espresso dal Senato. Nel caso di Mani Pulite. Abbiamo invece un potere, un giudizia il giudiziario, il potere giudiziario che svolge un'indagine sopra una rete di connessioni che sono veramente dei meccanismi con cui ai tempi si sosteneva il potere legislativo e il potere esecutivo. Quindi abbiamo un. un uh, una uno scontro tra i due poteri e l'effetto, poi il risultato è chiaramente anche stato differente perché Tangentopoli porta a più di 1300 condanne, porta alla eh, scomparsa di un intero sistema di partiti. Mh? Cosa che contraddistingue una delle principali differenze tra la Tangentopoli e fino ad ora la lavaggiato brasiliana. Il mio intervento quindi è finalizzato a ehm, evidenziare ehm, la questione dell'equilibrio del, tra il potere politico e il potere giudiziario in Italia in un periodo di grandi trasformazioni come era, ehm, com erano gli anni 90, grandi trasformazioni sociali ed economiche, ma soprattutto grandi trasformazioni nella cultura politica, perché se c'è una causa che in particolare rende questo rapporto tra politica e magistratura problematico, questa è una causa anche di natura tecnica e giuridica e che è appunto la eh, particolare estensione che avevano le immunità parlamentari in Italia in quel periodo. Innanzitutto bisogna dire che Tangentopoli è la punta di un iceberg, è eh, la fine, la crisi di una cultura politica, non tanto dei partiti, ma proprio di una cultura politica, all'interno della quale... Eh, la relazione illecita tra pubblica amministrazione, partiti politici e imprenditoria era strutturale, era una cosa quotidiana come è stato ben eh, evidenziato dagli interventi che mi hanno preceduto. È per questo che quando il, giu il potere giudiziario comincia ad indagare, comincia ad entrare dentro eh, ad occuparsi di questo sistema di relazioni, quello che si ottiene non è semplicemente un fascicolo giudiziario, non è semplicemente un'azione penale, ma è un effetto domino. Cade mano a mano tutto un sistema di partiti, ma con, con il sistema di partiti cadono anche delle convinzioni sociali, delle, de, ca, si, si, si eh, solleva la sfiducia della società civile verso la politica. Vorrei spiegare perché... O meglio contribuire a spiegare perché ci sono stati già interventi di illustri italiani prima di me, perché l'azione del giudiziario si è, si è rivelata allo stesso tempo tanto efficace e tanto distruttiva? Io credo che ci siano due cause. Riprendo qui un po' le spiegazioni. Sono passati più di 20 anni da Tangentopoli quindi dentro la dottrina italiana, politica e giuridica, ci sono stati tantissimi dibattiti. Pensate, in 20 anni quello che. Si è potuto scrivere su Tangentopoli. Riprendo qui un po' i filoni. C'è chi afferma che c'è stato um, un fattore, una causa scatenante dal punto di vista economico e sociale. In particolare gli anni 90 furono il periodo in cui l'Italia in Italia entrò in crisi un modello di sviluppo che aveva caratterizzato appunto la crescita del Paese fino a quel momento. E c'è chi, appunto, eh, afferma che la, la causa principale, una delle cause principali di Tangentopoli, sia di natura costituzionale e giuridica, appunto la, la eh, estensione che avevano le immunità parlamentari che erano considerate troppo estese, troppo ehm, eh, protettive nei confronti della funzione dei parlamentari, e quindi diventano l'oggetto della critica dell'opinione pubblica. Rispetto alla prima causa... Eh, Possiamo dire che sì, è vero, Tangentopoli è un processo che avviene all'interno di un eh, periodo storico in cui l'Italia e il mondo intero conosce la globalizzazione dei mercati, ma l'Italia in particolare conosce la, il rafforzamento del mercato unico europeo. Il 1992 è l'anno la, della firma del trattato di Maastricht, il trattato che ha portato all'istituzione dell'Unione Europea. E che cos'è questo trattato? Questo trattato è l'inizio di una, una unione di carattere politico tra i paesi europei, che quindi determina dei lacci, dei vincoli comuni ai paesi. Non sono più gli stati che sono sovrani, ma in materia economica e in parte anche in materia politica sono le istituzioni europee che sono sovrane. E come questo incide sullo Stato italiano? Incide perché... L'Unione Europea comincia a chiedere una serie di trasformazioni rapide dello Stato, la modernizzazione dello Stato, no? la riforma fiscale, la riforma del lavoro, eh, la deregolazione dell'economia. Ci sono quindi dei eh, scienziati politici che hanno, come Giovanni Orsina che hanno collegato il fenomeno Tangentopoli a una particolare caratteristica storica dell'Italia che rendeva questo processo di avvicinamento all'Unione Europea abbastanza difficile. L'Italia è un paese che fatica ad entrare nell'Unione Europea in un primo momento. Perché? In primo luogo, perché la, la tradizione dell'amministrazione pubblica italiana è iperpoliticizzata. Iperpolitizzata, come si dice qui. L'Italia, perché iperpoliticizzata? Iper perché l'Italia è uno dei paesi a sviluppo tardivo dell'Europa, uno dei paesi che si sviluppa più tardi rispetto agli altri. All'inizio del, del secolo XX, mentre altri paesi avevano già industrie, una borghesia, quindi una classe di businessmen, di, di imprenditori, l'Italia ancora aveva i nobili, ancora avevamo un paese prevalentemente agricolo. In un contesto conflittuale come quello europeo, all'inizio del Novecento, dove ciascuno cercava le sue colonie, dove da lì a poco ci sarebbero state due guerre mondiali, essere un paese di sviluppo tardivo significava avere una posizione servile verso gli altri paesi. È per questo che la classe politica del periodo decide di utilizzare lo Stato come strumento di crescita, come strumento di modernizzazione, quindi di industrializzazione. Lo Stato apre le industrie, gestisce l'economia, lo Stato eh, riequilibria le, le risorse e quando parliamo di Stato parliamo di politica, parliamo di partiti che entrano pesantemente nella pubblica amministrazione. Quindi, la pubblica amministrazione italiana è molto differente da quella che poi eh, si è sviluppata, ad esempio, in Inghilterra, negli Stati Uniti, nella Germania anche. È una pubblica amministrazione in cui i partiti entrano e lottizzano, lottizzano, appunto. Si dividono le cariche, si dividono le funzioni all'interno della pubblica amministrazione. All'inizio, questo tipo di crescita italiana. Uh, questo modello di sviluppo parte dai governi giolitti, quindi parliamo degli anni 1910, e dura fino a Tangentopoli. Entra in crisi negli anni 80, perché negli anni 80 il mondo con la globalizzazione dei mercati comincia a cambiare, quindi si richiede, la società civile richiede alla politica un cambiamento. Si manifesta una frattura tra la società civile e la vecchia politica. In particolare la società civile dice alla vecchia politica, voi non siete, voi non siete più in grado di garantire lo sviluppo italiano perché l'Europa ci dice che ci dobbiamo muovere in un'altra maniera, che dobbiamo fare altri passi, dobbiamo fare altre riforme. Mentre invece negli anni Ottanta la classe politica italiana continuava a vincere le elezioni con delle promesse elettorali impossibili. E che poi non facevano altro che aumentare il debito pubblico perché poi per mantenere le promesse lo Stato deve spendere. Si crea questo cortocircuito e si crea tanto bene negli anni Ottanta, quando Milano si afferma definitivamente come la città della finanza, perché Milano è Tangentopoli, è la città del suborno, il no? luogo in cui l'imprenditore che vuole lavorare con la pubblica amministrazione deve versare una mazzetta a tutti i politici. La mazzetta, la tangente. Ma Milano è anche la Milano da bere, la Milano della finanza, la Milano degli yuppi, dei super ricchi che avevano fatto il loro cammino nel mondo del business. La Milano è il luogo in cui parte quella forte ondata popolare che chiede tre cose. La prigione per i politici corrotti, la fine della burocrazia e l'abbassamento del carico tributario, del delle imposte quindi. Quindi, è questo il contesto in cui avviene quella specie di rivoluzione che noi abbiamo chiamato eh, la transizione alla seconda Repubblica Italiana. Mm? I partiti, quindi, pe perdono di rappresentatività, la gente smette di leggere i giornali di partito, inizia a leggere dei giornali, come appunto il giornale di Indro Montanelli, La Repubblica, e i giornalisti si rivelano una, una cassa di risonanza enorme per Tangentopoli, come è stata appunto eh, già messo in evidenza dalla, dal panel di ieri sera. Però voglio soltanto riportare ad esempio un editoriale di Ferdinando Adornato perché assume rilievo dal punto di vista costituzionale, perché Ferdinando Adornato nel 1993 scrive che il, il potere esecutivo e il potere legislativo in Italia avevano perso legittimità. L'unico potere che era rimasto legittimo era il giudiziario. E praticamente in Italia esistevano allora tre poteri, secondo Ferdinando dell'Ornato, e che erano appunto il pool di Milano, la campagna referendaria contro il finanziamento pubblico ai partiti politici. Voi sapete che in Italia abbiamo una tipologia di referendum abrogativo, per cui con, 500, con le firme di 500.000 elettori si può chiedere una votazione in cui... Abrogare una legge. Ebbene, quel referendum si tenne nel 19 aprile 1993, quindi in piena Tangentopoli, e abrogò il finanziamento pubblico a partiti. L'altro potere era il Presidente della Repubblica, Oscar Luigi Scalfaro, che il 5 marzo 1993 rinviò il decreto CONSO, che era il decreto che, come ha illustrato già Alberto Vannucci, il professor Alberto Vannucci, era il decreto che depenalizzava i finanziamenti illeciti ai partiti politici, quindi praticamente bloccava tutto il lavoro fatto dalla magistratura di Milano. Un altro giornalista definisce utilizza una metafora interessante per quell'anno, perché definisce la situazione politica e la situazione sociale in Italia una grande slavina, a grande avalanche no? in portoghese. Avalanche è un termine che secondo me definisce bene la caduta di un sistema. Incontrollabile come una slavina, un avalanche incontrollabile. Se c'è una riflessione che viene fatta rispetto all'opera del, della magistratura di Milano, è che la magistratura di Milano, agendo in questa forma, ha portato, ha contribuito al cambiamento, come ha distaccato, non, non ha determinato, ma ha contribuito a un cambiamento che è stato poi, con l'onda della società civile, con la protesta della società civile, è stato incontrollabile, quindi abbiamo veramente due poteri che si accompagnano e che determinano delle trasformazioni enormi sul, sul, sul versante politico. Come la politica tenta di fermare questa grande slavina, questa grande avalanche? Con l'immunità, cioè vietando l'autorizzazione ai giudici, ai magistrati di eh, Tangentopoli, aprendo così un conflitto tra poteri. Quindi vediamo come una crisi che era inizialmente politica, perché era data dall'incapacità della classe politica di rispondere all'enorme debito pubblico italiano che veniva criticato in sede europea dall'Unione, dall diventa una crisi istituzionale perché quando, quando i magistrati incalzano e vogliono sapere, vogliono portare alla luce il sistema di corruzione, i politici dicono no. Perché dicono no? Perché la Costituzione italiana prevede un sistema di immunità che è simile a quello che si aveva qua in Brasile fino al 2001. Ossia, il Costituente nel 1948, quindi la nostra Costituzione nel 1948, aveva ritenuto necessario proteggere la funzione del parlamentare. Non soltanto, quindi non il parlamentare come persona fisica, ma la sua funzione, ossia i voti espressi e le opinioni, i voti dati e le opinioni espresse nell'esercizio delle sue funzioni, ma a fianco di questo ha voluto proteggere anche la sua libertà fisica. Il nostro articolo che prevede l'immunità è l'articolo 68 della Costituzione, che al primo comma prevede l'insindacabilità per gli atti funzionali del parlamentare, quindi tutto quello che fa in aula o che è legato alla funzione che svolge nella casa legislativa, ma il secondo comma nella sua redazione originaria prevedeva l'inviolabilità penale del parlamentare, ossia l'impossibilità di procedere. Ad aprire un'azione penale contro il parlamentare stesso, quindi di aprire un fascicolo penale contro il parlamentare, come era qui. E l'illegittimità, prevedeva l'illegittimità di qualsiasi forma, misura, provvedimento giudiziario di restrizione della libertà fisica, senza l'autorizzazione della camera di appartenenza, della camera nella quale il parlamentare sedeva, era parte. Questo. Modello fu modificato soltanto nel 1993 con una legge costituzionale, la quale, da un lato, eliminò la necessità di un'autorizzazione preventiva della Camera di appartenenza per aprire un'inchiesta penale contro i parlamentari e dall'altro, eh, prevede due ipotesi, due eccezioni all'inviolabilità della libertà fisica del parlamentare. Che sono il caso di flagrante delitto e il caso di condanna definitiva. Quindi, se il magistrato apre il fascicolo penale contro il parlamentare e arriva alla fine del processo, i tre gradi di giudizio sono la condanna definitiva in Italia. Parlamentare può essere appunto preso, prelevato nella sua abitazione e portato in carcere o comunque sottoposto a una, una forma di restrizione fisica. Io partirei da una riflessione sull'immunità. Perché ci sono le immunità? Le immunità fanno parte di un sistema di checks and balances, di un sistema di freni e contrappesi del costituzionalismo contemporaneo. Contraddistinguono il costituzionalismo contemporaneo dal vecchio Stato di diritto, eh, nel quale l'esercizio dei, dei poteri non è più soltanto, eh, non è più soltanto ehm, legato a un principio di legalità formale, ma a un principio di legalità costituzionale. La redazione articolo 68 della Costituzione in particolare discende dagli problemi che ha avuto l'Italia nell'epoca fascista. I parlamentari che avevano tentato di fermare l'ascesa di Mussolini erano stati cassati nel mandato, erano stati, appunto, ehm, erano stati appunto dichiarati decaduti nel loro mandato. E questo non era avvenuto con un colpo di mano questo non era avvenuto con una violazione aperta della Costituzione. La Costituzione di allora era lo Statuto Albertino e che era una legge formale, non c'era un procedimento di revisione aggravato, un procedimento una maggioranza specifica. Lo Statuto Albertino prevedeva l'articolo 49 che l'esercizio della funzione parlamentare deve svolgersi nel bene inseparabile del re e della patria. Quindi la maggioranza fascista, che era diventata maggioranza con i brogli elettorali, cosa fa? Prima uccide chi aveva denunciato quei brogli, ossia il parlamentare Giacomo Matteotti. Poi, quando gli altri parlamentari per protesta si rifugiano nell'Aventino, quindi aprono un parlamento ombra, un parlamento alternativo, la maggioranza fascista li dichiara decaduti dal loro incarico perché avevano disatteso il bene inseparabile della patria ed del re, perché erano venuti contro questa previsione dello Statuto Albertino e quei parlamentari 123 una volta che viene dichiarato una volta che viene cassato il loro mandato, una volta che viene dichiarato decaduto il loro mandato, devono fuggire all'estero perché arrivano gli avvisi dei giudici vicini al nuovo giudice al nuovo duce a Mussolini che li volevano arrestare. No, penso che voi conoscete Antonio Gramsci, era un parlamentare ai tempi. Quindi, l'ascesa del fascismo ci dimostra come lo Stato di diritto è debole quando l'attacco viene da dentro lo Stato. Lo Stato di diritto liberale, il vecchio Stato di diritto, era debole quando l'attacco viene da dentro lo Stato, quindi non dalle insurrezioni delle piazze, ma da un altro potere, in questo caso era il potere esecutivo. Ed è per questo che l'Assemblea Costituente aveva dato una immunità parlamentare così ampia, non perché voleva garantire l'impunità ai corrotti, ma appunto perché. C'era stato un precedente storico su questo versante. Però questa immunità così formulata diventa un problema nel momento in cui la Procura di Milano va a richiedere l'autorizzazione a procedere contro Bettino Craxi, allora segretario del Partito Socialista. È il 29 aprile 1993. La Camera dei Deputati nega l'autorizzazione a procedere richiesta dal Tribunale di Milano perché si riteneva che era un giudizio politico, insomma poi il Parlamento la giustificò nella sua forma. E quindi in questo caso inizia il conflitto, inizia il conflitto istituzionale tra la magistratura e la politica. Inizia il conflitto tra il giudiziario, che è il garante della legalità, e l'autonomia della politica, che comunque era legittimata per via dell'articolo de, dell 68, a valutare la richiesta della magistratura di procedere contro un parlamentare e a negarla se riteneva che per qualsiasi motivo il parlamentare non dovesse subire un processo. Ma c'è poi l'opinione pubblica, no? In quel periodo. L'autotutela, questo muro che aveva eretto la politica contro il giudiziario, produce un'ondata di ripudio enorme. Tutti gli italiani erano coscienti in quel periodo che il mantenimento della crescita dell'Italia era stato possibile dopo il miracolo economico degli anni 60, L'Italia attraversava un periodo un po' così così economicamente, ma attraverso la crescita del debito pubblico e del l'indebitamento dello Stato più o meno ci si mantiene a galla. E questo debito pubblico, che è una delle cause economiche, viene affiancato da una partitocrazia senza precedenti. Noi utilizziamo questo termine, partitocrazia. Cioè significa che partiti erano diventati, avevano monopolizzato non solo la vita politica parlamentare, ma tutta la vita politica organizzata. Avevano diviso tutti i carichi della pubblica amministrazione e soprattutto c'è una grande critica che Bobbio fa a quel, in quel periodo ai partiti che ancora oggi è attuale. Bobbio dice che i partiti non sono più la connessione, la cinghia di trasmissione tra le domande sociali e lo Stato, quello che dovrebbero fare perché ricordiamoci che i partiti hanno un ruolo importantissimo. Non c'è democrazia senza partiti al mondo. Pobio dice, voi siete venuti meno al vostro ruolo costituzionale e siete diventati un ostacolo alla modernizzazione dello Stato. E per questo nel 1993, in piena Tangentopoli, ci sono due attacchi, diciamo, due reazioni delle istituzioni della società civile alla partitocrazia, che cercano di minare i fondamenti della partitocrazia. Uno, di questi, uno dei fondamenti della partitocrazia, chiaramente in Italia, era il finanziamento pubblico ai partiti politici, che poi finiva sempre nelle mani dei soliti, no? come messo in luce la l'inchiesta di Milano. L'attacco al finanziamento pubblico, come già detto, avviene con il referendum abrogativo, quindi gli italiani, 31 milioni di italiani, quindi la grande maggioranza... Scelgono di abrogare il finanziamento pubblico ai partiti politici, che era la, una legge la 195 del 74, 1974, e l'altro uomo importante è Oscar Luigi Scalfaro, che in piena Tangentopoli, quando la politica aveva capito che non c'era via d'uscita, approva un decreto legge. Che, come sapete, è un atto che ha effetto dal giorno stesso in cui è approvato nel Consiglio dei Ministri, è un atto dell'esecutivo, è un atto del potere esecutivo avente forza di legge si approva il decreto conso ma il presidente della Repubblica italiano, Oscar Luigi Scalfaro, che doveva firmarlo si rifiuta di firmarlo e lo rimanda alle Camere secondo una prassi costituzionale anche se non era mai successo che un presidente si rifiutasse di firmare un decreto legge E nello stesso anno poi si ha la riforma dell'immunità parlamentare. Viene abrogata la necessità dell'autorizzazione a procedere per aprire l'inchiesta. Si mantiene l'inviolabilità fisica del parlamentare salvo appunto le due eccezioni del delitto fragante e della condanna definitiva. Quindi se il processo si svolge e arriva la condanna definitiva, il parlamentare deve andare in prigione. Ma... Il giudiziario, il pool di Milano si era affrettato a definire quella riforma costituzionale incompleta. Perché? Perché di fatto il parlamentare rimaneva ancora un cittadino privilegiato rispetto agli altri cittadini. Il parlamentare non può essere sottoposto a prigione preventiva, cautelare, non poteva essere sottoposto a perquisizione, non poteva essere eh, intercettato nel suo telefono. E questo determina che le armi a disposizione della magistratura poi erano limitate. Mm? Davanti a questo c'è la controffensiva della politica anche, perché la politica nel 1993 approva questa riforma costituzionale dell'immunità perché era costretta, ma dieci anni più tardi torna all'attacco e cerca di estendere l'immunità. Quindi aspetta che si raffredda la situazione per tornare all'attacco, in particolare con quello che è stato conosciuto come il Lodo Schifani. Lodo Schifani è una delle tante leggi ad personam fatte appunto per salvaguardare, per salvare la fedina penale di una persona che in quel momento aveva il conflitto più grande con la magistratura che era Silvio Berlusconi. Il Lodo Schifani viene approvato nel 2003, quindi dieci, più di dieci anni dopo l'inizio di, di Tangentopoli, quando ancora, nonostante Tangentopoli purtroppo l'Italia ancora era in pieni quel sistema di finanziamento illegale della politica che legava gli impresari e la pubblica amministrazione. Lodo Schifani è la legge 140 del 2003. Che detta delle disposizioni relative all'attuazione dell'articolo 68 della Costituzione, quello relativo all'immunità, ed è detta disposizione relativa ai processi penali delle più alte cariche dello Stato. All'articolo, siccome la, la, la riforma, del, la riforma scusate, del 1993 aveva lasciato aperte alcune eh, questioni interpretative, il legislatore interviene e cerca di dare attuazione a questa norma costituzionale. All'articolo 1, Lordo Schifani presenta una condizione di improcedibilità, una causa di sospensione dei processi delle cinque più alte cariche dello Stato, ossia il Presidente della Repubblica, il Presidente del Senato, il Presidente della Camera, il Presidente del Consiglio e il Presidente della Corte Costituzionale, i cinque organi più importanti più, dal punto di vista della, Corte, della Carta Costituzionale italiana. È inutile dire che l'unico soggetto tra questi cinque che aveva processi in corso era eh, il Presidente del Consiglio Berlusconi. E quindi sì, ehm, praticamente quest'articolo 1 det determinava una causa di sospensione o determinava una sospensione dei processi per salvaguardare la tranquillità dello svolgimento delle funzioni del presidente de del, del Consiglio fino alla fine della carica. Il Lodo Schifani cadde. Perché è dichiarato illegittimo dalla Corte Costituzionale l'anno successivo, nel 2004. E la Corte Costituzionale diventa quindi il guardiano dei poteri, il guardiano della Costituzione per l'opinione pubblica italiana, in quel senso. Inizia in questa stagione quella che, viene, che è stata definita poi una giudizializzazione della politica, no? questo termine che ricorre anche in Brasile molto spesso. La Corte però ha una posizione ambigua. La Corte Costituzionale italiana non è coraggiosa, molto coraggiosa. Noi siamo in una tradizione costituzionale francese, quindi ancora per l'idea del costituzionalismo italiano l'organo centrale è il Parlamento. La nostra Corte Costituzionale è molto più giovane dei, dei tribunali superiori del Brasile, la nostra Corte Costituzionale è nata negli anni 50. Non prende una posizione coraggiosa perché dichiara illegittima questa legge, non per il fatto perché, che introduce surrettiziamente, quindi di nascosto, una nuova immunità, la sospensione del processo è di fatto una immunità nuova, quindi, secondo la Costituzione, il processo si doveva aprire, non perché c'è questo contrasto, ma perché non giustificava la differenza di trattamento che c'era all'interno degli organi costituzionali tra il Presidente, tra i Presidenti e gli altri componenti dell'organo, cioè i Presidenti della Corte Costituzionale, il Presidente della Repubblica, il Presidente del Consiglio beneficiavano la sospensione e gli altri no, cioè beneficiava la sospensione il Presidente del Consiglio ma i Ministri no, il Presidente della Corte Costituzionale ma gli altri giudici della Corte Costituzionale no, quindi... Utilizza questo stratagemma, dice c'è stata una violazione del principio di uguaglianza dentro le cariche dello Stato. Quindi, se, se, deve, essere, se deve essere sospeso il, pro, il processo del Presidente della Repubblica perché deve svolgere tranquillamente la sua funzione nella massima serenità, allo stesso, allo stesso modo deve valere anche per i ministri. È chiaramente una decisione in self-restraint, cioè. La Corte Costituzionale cerca di contenere la sua invasione nel campo politico, cerca di contenere la sua, eh, il suo intervento nell'ambito politico. Mm. Ancora in Italia facciamo molte questioni politiche nell'ambito dell'attuazione dell del giudiziario. La decisione quindi rimanda soltanto il problema ad un momento successivo, 2009, quando viene approvato un, un nuovo lodo, il lodo Alfano, che di fatto riprende la forma del vecchio Loro Schifani, aggiunge delle modifiche per farla digerire alla Corte Costituzionale, per farla passare. E una di queste modifiche sono che i presidenti potevano non beneficiare la sospensione, quindi la sospensione non era automatica, ma solo se loro la chiedevano e Berlusconi annuncia che non avrebbe beneficiato della sospensione, lo annuncia in un giornale la limitazione a sospensione ad un solo mandato mentre per il Lodo Schifane finché se veniva rieletto il Presidente del Consiglio voi sapete che non c'è un limite all'elezione del, pre del Premier rielezione se veniva rieletto il Lodo, il, la sospensione continuava quindi poteva essere anche vita naturale durante mentre il Lodo Alfano la limita e poi c'è anche eh, l'esperibilità e quindi l'assunzione delle prove non rinviabili c'è cioè la tutela delle parti civili perché in ogni processo di corruzione c'è lo Stato e il reo ma c'è anche una parte civile che è stata denunciata dalla corruzione quindi questo lodo prevedeva anche una forma di tutela della parte civile che poteva essere risarcita subito nonostante la sospensione del processo questa volta la Corte entra nel merito e dice con la sentenza 262 del 2009 di nuovo blocca i progetti di impunità, come vengono definiti di Berlusconi, e eh, blocca il lodo alfano dicendo che introduce per mezzo di una legge ordinaria una garanzia, un privilegio parlamentare sostanzialmente uguale alle immunità, che sono materia di competenza del legislatore costituzionale. Cioè la Corte dice... Siccome l'Assemblea Costituente ha deciso che le immunità parlamentari devono essere disciplinate dalla Costituzione, voi non potete, il Parlamento non può introdurre con legge ordinaria una modifica della disciplina dell'immunità. Anche in questo caso, si osservi che rigettando in questa maniera il loro Alfano, la Corte non ha risolto un problema sostanziale ha soltanto gettato una luce sulla forma di quella legge, ha detto che le immunità sono materia costituzionale e che la legge ordinaria non può introdurre, non può modificare la materia costituzionale. Leggendo un passo della sentenza, la Corte dice, giustifica la sua decisione dicendo al legislatore ordinario compete solo attuare sul piano procedimentale il dettato costituzionale. Essendogli preclusa ogni eventuale integra integrazione o estensione di tale dettato. Quindi la Corte non prende posizioni contro le ragioni della politica, al lato della legalità, come alcuni giornalisti hanno provato a fare in Italia dicendo che i giudici erano diventati attivisti. Al contrario, la Corte continua a dire che l'arbitro dei conflitti tra la magistratura e la politica è la Costituzione. E che nella Costituzione si distinguono due sfere, due ambiti: l'ambito della legalità e l'ambito della legittimità. L'ambito della legalità è protetto dalla magistratura. L'ambito della legittimità è quello definito dalla Costituzione in cui ci sono anche le immunità parlamentari. Quindi è chiaro: le immunità parlamentari introducono un per, via costituzionale, introducono una eccezione al principio di legalità. E in particolare allo Stato di diritto in cui tutti i cittadini sono uguali davanti alla legge. È anche chiaro perché all'opinione pubblica è facile fomentare, è facile sollevare l'opinione pubblica contro le immunità parlamentari, perché è normale, sono un privilegio. È per questo che in Italia si, si usa a parlare molto di casta. Eh, come la società indiana, quasi nella in società italiana abbiamo le caste, la casta dei politici, la casta ecclesiastica, la casta perché ognuno ha dei suoi privilegi. Ma abbiamo bisogno di una riflessione pacata, una riflessione tranquilla sulla questione dell'immunità. Perché se ci sono nella Costituzione, questo non vuol dire che vanno tolte, e se ci sono nella Costituzione non significa che ci sono solo perché i parlamentari sono eletti e i giudici no. Ci sono perché la Costituzione affida al Parlamento e al Governo l'attuazione dei principi fondamentali della Repubblica italiana nata dalla resistenza antifascista. E ci sono perché è il Parlamento e il Governo che attuano nel nostro sistema costituzionale i diritti fondamentali. In teoria non li potrebbe attuare la magistratura, tantomeno la Corte Costituzionale. Quindi di nuovo ci interroghiamo qual è il giusto equilibrio tra magistratura e politica. La Corte costituzionale lascia aperto un nodo, un problema enorme. La Corte costituzionale dice: che voi avete violato la Costituzione perché con una legge ordinaria avete provato a modificare la sostanza delle immunità parlamentari, il contenuto, e invece non l'avete fatto con. Cioè implicitamente dice la Corte: non l'avete fatto. Implicitamente non l'avete fatto con eh, la legge costituzionale. E quindi la politica si comincia a domandare, in particolare Berlusconi che aveva interesse a sospendere i suoi processi, comincia a domandarsi ma se io faccio passare il, questo lodo con legge costituzionale, con una emenda costituzionale, io introduco la sospensione dei processi del Presidente del Consiglio, ad esempio, è valido questo lodo dal punto di vista costituzionale? o viola le prerogative della magistratura, che poi la magistratura ha costituzionalmente anche delle sue funzioni che devono essere in qualche forma salvaguardate. La Corte Costituzionale italiana non ha detto niente di tutto questo. Ci sono stati dei conflitti di attribuzione tra la magistratura e la politica. In particolare in occasioni delle intercettazioni telefoniche, in particolare anche eh, sull'autorizzazione a procedere contro i parlamentari. Anche in questo caso la Corte Costituzionale non ha delle armi a disposizione, non ha, eh, scusate, degli appoggi giuridici eh, a disposizione, perché nella nostra Costituzione questa materia non viene affrontata. Il conflitto di attribuzione è un mezzo di soluzione dei... Delle, delle, delle dispute tra i poteri dello Stato italiano. Quindi, per esempio, se un magistrato fa una richiesta di arresto preventivo cautelare contro un politico, la Camera lo nega, il magistrato in teoria può appellarsi alla Corte Costituzionale e aprire il conflitto di attribuzioni. E a quel punto noi ci chiediamo anche che farebbe la Corte Costituzionale. Non ci sono nel diritto positivo degli appigli. L'unico appiglio è dato dalla legge costituzionale numero 1 dell'89 che fu approvata prima di Tangentopoli, quindi in un momento di tranquillità, che dice che la Camera può negare l'autorizzazione a procedere contro il governo, questo tipo di immunità eh, valeva per il governo, ma può essere estesa ai parlamentari. Soltanto se il Ministro e il Presidente del Consiglio hanno agito per un, uh, una tutela di un interesse costituzionalmente rilevante dello Stato o per un interesse superiore, pubblico superiore nell'esercizio delle funzioni. Però vedete come è una formula abbastanza generica. L'ideale sarebbe definire quali sono le cause per cui l'autorizzazione la, parlamentare dovrebbe essere negata. Allora di nuovo ritorno. Per concludere, perché ho poco tempo, poi magari eh, ritorno sul dibattito eh, finale. Eh, abbiamo parlato di governo dei giudici in Italia, abbiamo parlato di giustizialismo. Bisogna fare una riflessione sul ruolo dei giudici a, par a partire dal testo della Costituzione. I politici si credono più legittimati dai giudici perché sono eletti, ma. Nella Costituzione anche i giudici sono espressione della sovranità popolare. L'articolo 101 della Costituzione nostra dice che la giustizia è amministrata in nome del popolo. Quindi, anche se la rappresentanza che i giudici esprimono non è democratica, però è una rappresentanza istituzionale del popolo italiano. Come istituzione rappresentano appunto il popolo italiano. E quindi la, la sovranità popolare att espressa attraverso la giustizia subisce le stesse limitazioni e ha stes la stessa dignità di quella espressa dal Parlamento. E come si regola questo rapporto? Di nuovo la questione è rimandare alla Costituzione. La questione sarebbe sì, regolare la di nuovo le immunità parlamentari secondo una legge costituzionale. Questa volta però, vista la crisi politica italiana. Si dovrebbe procedere con un, con, un, con un processo di approvazione, con dei passaggi più partecipati possibile, anche dalle istituzioni giudiziarie. Perché la Costituzione e il diritto scritto rimane, in un sistema come quello nostro, ancora l'unica forma per dirimere i conflitti tra i poteri. Non si può lasciare che un giorno un magistrato si sveglia e uh, va a prendere un parlamentare, un altro giorno si, i parlamentari si svegliano e negano l'autorizzazione a procedere. Questo è un conflitto e questo conflitto ha portato in Italia all'antipolitica, cioè alla disaffezione delle persone ai partiti politici. Il che è peggio perché l'antipolitica mette in crisi la democrazia. Ripeto, senza partiti politici non c'è la democrazia. Chiudo riprendendo una frase di Esposito che io penso si applichi anche all'attuazione dei magistrati. Esposito, Carlo Esposito è un illustre costituzionista italiano che nell'Italia degli anni 70 quando c'era molta spinta a democratizzare il paese Carlo Esposito dice bene democratizziamo però non andiamo nell'anarchia, cerchiamo di procedere secondo la Costituzione. Io penso che la stessa cosa valga anche oggi per il conflitto di attribuzioni. Perché la sovranità popolare espress espressa attraverso la magistratura subisca le stesse limitazioni che ha la sovranità popolare espressa attraverso il Parlamento. Esposito dice: La disposizione che il popolo è sovrano nelle forme e nei limiti della Costituzione non significa che la Costituzione sopravvenga per porre limiti estrinseci all'esercizio di una persistente sovranità del popolo. Che in sostanza la Costituzione neghi la sovranità, sovranità popolare per affermare la propria, ma proprio all'opposto, ossia che la sovranità del popolo esiste solo nei limiti e nelle forme in cui la Costituzione la organizza, la riconosce, la rende possibile e fin quando sia esercitata nelle forme e nei limiti del diritto. Fuori dalla Costituzione e dal diritto non c'è la sovranità, ma l'arbitrio popolare. Non c'è il popolo sovrano, ma la massa con le sue passioni e le sue debolezze. Abbiamo visto quindi un popolo fare il tifo, in Italia come in Brasile, no? come una torcida. Se vogliamo che questa grandissimo processo di partecipazione popolare, come è stato manipolito e come qui in Brasile si trasformi in un avanzamento, deve essere ricondotto nelle forme della Costituzione. Questo è l'unico metodo. Mettendo a negoziare i poteri dello Stato. Grazie. Eu agradeço, em nome dos organizadores, ao professor Jacopo Pafarini, por uma exposição extremamente bem alinhavada e que nos apresentou um pouco a evolução desse processo da operação das mãos limpas na Itália, a reação legislativa e a complexa busca de um novo ponto de equilíbrio entre a política e a justiça com as muitas tensões. Que se estabelecem entre parlamentares e magistrados. Muito obrigado, de grande proveito a sua exposição. Passa a palavra ao meu querido amigo professor Joaquim Falcão, que é professor titular de Direito Constitucional e diretor da Faculdade de Direito da Fundação Getúlio Vargas no Rio. Ele é doutor em Educação pela Universidade de Genebra, é mestre em Direito pela Universidade de Harvard, foi conselheiro do Conselho Nacional de Justiça. A palavra, Joaquim. Alô, professor Jacques, obrigado aí pelas suas palavras e pelos seus esclarecimentos, que nos serão bastante úteis. É, o Brasil deve muito ao advogado Luiz Roberto Barroso, o Brasil deve muito ao professor Luiz Roberto Barroso. O Brasil deve muito ao pensador Luiz Roberto Barroso e o Brasil deve muito ao ministro do Supremo Luiz Roberto Barroso. Mas como o Brasil deve muito em muitas situações, eu não sei se o Brasil vai pagar, mas a gente pode dar uma salva de palmas mostrando a intenção de pagar. É, eu queria homenagear o doutor Janot, que está aqui, é, não somente pela competência profissional, e a competência profissional tem certeza que é o resultado do trabalho de vocês todos, mas por duas qualidades pessoais. É, a primeira é uma qualidade que o, que o Michel Foucault sempre ressalta, que é a ousadia da coragem. Não é? É, o senhor dá exemplos diários de ousadia da coragem. E a outra, uma qualidade que é uma paciência, eu espero que não seja infinita. É, eu vou... É, a, a minha, a minha é, fala vai ser estruturada em, em quatro partes. É, lógico que eu vou falar do Lava Jato, lógico que eu vou falar do Supremo. Mas antes eu quero falar um pouco do, de onde estamos nós num cenário maior, num contexto maior global. Depois é, eu vou falar sobre Lava Jato, mercado, mercado econômico e Supremo. Então, são essas quatro partes: uma visão geral. É, uma visão específica da Lava Jato, onde eu pretendo adiantar um conceito meu sobre Lava Jato é, específico. Mercado, os dilemas do mercado diante do, da Lava Jato. E, por final, os desafios do Supremo, também com uma, um conceito, é, talvez alternativo, sobre o que é o Supremo. No Brasil de hoje. Começo pela primeira parte, uma visão geral. De que é que estamos tratando? É, no, no no começo do século, é, a Freedom House, que é um think tank prestigiado em inglês, é, fez uma pesquisa é, sobre quantos países democráticos existia no começo do século passado. É, que tivesse rule of law, alternância de poder, eleições diretas, etc. E chegou à conclusão que no final do século passado tinha cerca de 15 países democráticos. É, no começo do século passado. No final do século passado tinha 120 países democráticos é, que optaram pela democracia. Então o século passado foi o século da democracia. O século em que o, o mundo foi global democrático. No século XX, é, o Brasil não era, a Argentina não era, a Alemanha não era, a Itália não, não era, a Espanha não era, a África inteira, a Venezuela, a Argentina. Isso tudo muda no correr do século XX e no final você tem uma opção de todos pela democracia ou quase todos até a própria Rússia ou, ou, ou até a própria China é, é, namoram com com esse conceito da democracia eu chamo este século o século da escolha pela democracia o século que nós estamos vivendo é outro é o, é o século se essa democracia escolhida vai ser implementada. Esse aqui é o problema. Então, eu acho que o século atual é o século do que eu chamo de stress test da democracia no mundo. E nós estamos vendo isso. Não é? É, a Alemanha com sua crise dos imigrantes. A Espanha, a Espanha não consegue formar um, um governo. A Inglaterra agora com uma crise é, sobre é, se aceita. Não é muçulmanos, não, é poloneses, é europeus ou não. Quer dizer, o, o Jobim costuma dizer cada dia com sua agonia. Então, hoje, esse século é cada democracia com sua agonia. Ah, o presidente Obama, ele no discurso do State of the Union, que é o discurso onde reúne todos os congressos, as forças políticas, etc. Tal, esse ano ele disse muito claro. Ele disse: os Estados Unidos é, enfrentam quatro problemas e ele listou os três e deixou para o final. Deixou para o final dizendo esse, o maior problema nosso é o problema da democracia, porque nós estamos substituindo o respeito pelo rancor e nós estamos vendo aí nas eleições americanas, onde é, se vocês virem a, a declaração do do, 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 do Trump há quatro dias atrás, nem nos nem nos momentos mais ácidos de nossos debates Aqui no Brasil, um candidato disse para outro: a senhora é a pessoa mais corrupta que se candidata a presidente dos Estados Unidos. Foi o que o Trump disse. E é evidente que isso não são questões pessoais. Refletem os impasses que a democracia está tendo, não somente as democracias consolidadas, mas as democracias em consolidação. Então. Não vamos achar que nós somos o dono da bola e que esse problema é somente nosso. Não, é nosso em certas características. Mas cada país, o que caracteriza, ao meu ver, a política, a economia, o direito e a cultura no mundo, é diante da globalização e diante da opção pela dem democracia de 120 países. Vai consolidar ou não vai consolidar? Então, o que nós estamos vendo aqui, hoje, é um, o nosso stress test, que tem umas características próprias. É, se o stress test da Europa e dos Estados Unidos é intolerância racial, a nossa é a pobreza, a economia e a igualdade, porque liberdade nós temos liberdade de expressão. Liberdade de imprensa. Então, é, é, esse é um pouco a característica do nosso stress test. Tudo. Neste contexto, é que entram os senhores. É que entram os senhores. É, as autoridades judiciais, no sentido mais amplo do termo, para consolidar alguns caminhos consolidar e reinventá-los. O sistema de. de, de, de de, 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 de reproduzir. Principalmente porque uma das características desse século é que não existe mais aquilo que em inglês se chama one size fits all. Quer dizer, existe só um modelo de democracia. Cada país, cada grupo, etc., estão tentando reinventar assim, mesmo as suas instituições. E os senhores estão reinventando as nossas instituições. Então, é nesse contexto que eu é, faço... A minha primeira observação. Para nós não pensarmos que isso aqui é uma jabuticaba, ou que é, ou temos o complexo que Nelson Rodrigues chamava de vira-lata, achávamos que eram sempre os piores. Não somos. Se se pensar bem, a crise estrutural do voto inglês, a ascensão do Trump e a questão da imigração na Europa. São desafios estruturais muito maior ao arranjo democrático desses países do que a corrupção que a gente aqui tem como um desafio importante. Bom, é, eu tenho uma tese, nesse contexto eu tenho uma tese, e essa tese é a seguinte: a importância do judiciário, e do judiciário, quando eu falo, inclui todos os senhores, MP polícia etc ela é crescente neste século e ela é cada vez mais influente na vida de todo mundo na vida da pessoa, na vida da empresa, na vida do político na vida dos, sen dos senhores etc então a gente podia pensar o Brasil sem judiciário alguns algumas décadas atrás agora não pode o judiciários quer dizer os senhores batem na porta entram e se sentam ao nosso lado, é, em nossas casas. É? E isso muda. Isso muda tudo. Não é? É, a pergunta é essa. A, a tese é essa. A influência crescente, e não somente aqui. A decisão do Gore vs. Bush foi decidida pelo Supremo. O Obama quer nos Estados Unidos, foi decidido pelo Supremo. O empréstimo da Alemanha. A, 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 a Espanha foi decidida pelo Supremo. O, o ajuste econômico do FMI, do Banco Central de Portugal, foi decidido pelo Supremo de lá. É, as questões é, homoafetivas, as questões de financiamento de campanha nos Estados Unidos, foram. E aqui também as questões... Então, isso é um fenômeno global. Importância crescente do judiciário. E, nesse caso, do Supremo. Agora, eu tenho certeza que alguns dos senhores já perceberam por que eu fiz aquela abertura com o Luiz Roberto Barroso. É porque me dá um pouco de crédito por o que eu vou dizer sobre o Supremo nosso. Mas, de qualquer jeito, é, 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 é isso que é feito. Bom, então é o seguinte: é o século, a crise é de implementação da democracia. É, nesse caso, o judiciário acende no mundo inteiro um papel importante. Essa é a tese. A pergunta: vale a pena? Quer dizer, é, é bom ou é ruim isso? Não existe uma relação de, de causalidade: mais judiciário, menos mais democracia, ou mais poder para o MP, mais democracia não existe essa causalidade necessária pode existir na teoria dos dos founding fathers etc e tal é, mas a gente tem que é, analisar um pouco a realidade nossa e aí eu entro na nos três outros itens que é o seguinte o lava jato a, a, mercado e supremo Lava Jato. É, tem várias maneiras de explicar, e, quer dizer, não tem uma explicação unívoca, mas tem várias perspectivas para se entender o que se passa no Lava Jato. E a pergunta que eu faço é a seguinte: por que tem tanto poder? Por que, que um grupo, MP, Polícia Federal, magistrados, em Curitiba, passa a ter tanto poder. Né? Então, é uma pergunta que eu me faço sempre. Ah, ah, as explicações, já escrevi, já publiquei, já debati, e, e eu sempre procuro ser o mais objetivo possível. São jovens, tecnológicos, cooperação internacional, bens pagos, bem pagos. Os senhores estão muito bem pagos, hein? O. o, o, o é, sabem usar tecnologias, teamwork. Então, passaram a. De repente, mudou a pauta. A pauta era polícia contra MP, contra juiz, contra. Ela mudou essa pauta. Mudou. E essa pauta passa a ter consequências importantes nisso tudo. É, o segundo ponto é que é, Lava Jato, é, nesse momento, é, trabalha com fatos, mais do que com interpretação de fatos. Isso é uma mudança radical no nosso direito. É como se o significante passasse a ter mais importância do que o significado é como se o objeto passasse a ser mais importante do que o sujeito, a doutrina, o douto que dizia o significado do fato, dizia o significado do fato e o processualismo, não o direito processual, o processualismo era capaz até de anular o fato, de fazer com que o fato saísse da vida. O, o Lady Macbeth tem uma frase que diz assim: "What's done cannot be undone". O que foi feito não pode ser desfeito. No direito, pode. No direito processual, pode. Você tem fatos que aí dizem assim, não, esses fatos não existiram. Esse raciocínio, ele, ele começa a ser... É, e tem consequências não somente diante da advocacia, ou a advocacia muda ou não acompanha as mudanças do país. É, e tem consequências no Supremo. O Supremo é, se encontra mais diante de, de um. A pergunta é o seguinte: as pessoas estão sendo condenadas pelo que ela fez ou pelo que ela não fez? Essa aqui é a pergunta básica. É, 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 se você comprova um fato, saiu da conta tal, entrou no banco tal, foi pago tal, etc. Tal. E aí? Como enfrentar isso? Essa é uma novidade. A Lava Jato recolhe as é, os fatos e se transformam em informações para o judiciário e para Opinião pública. E se transformam em notícias ou atos processuais. Esse é o organograma do. do. Bom. Uh, vocês sabem como é que se diz em inglês prova, é, prova judicial? Em inglês é evidence. Evidência. É evidente. É visto. Se vai para a televisão, e aí é o terceiro ponto, se vai para a televisão, os dados e os fatos se transforma Pode não ser uma evidence processual, mas é uma é visto, é evidente pela, pela opinião pública. E aí um ponto. A. Sociedade e a opinião pública não quer mais observar, quer participar, e que isso é uma diferença dos tempos atuais. Outro dia eu estava com os colegas nossos, Gil Barroso, que estava propondo o seguinte: assim como você tem esses abaixo assinados para essas propostas dos procuradores, assim que a ficha limpa foi, chegou. Ao Congresso, vamos colocar é, é, abaixo assinados, em emendas ou assim, dizendo o seguinte: Supremo, coloque em pauta tal assunto. Eu quero ter o controle, dele, eu quero participar, eu não quero substituir o Supremo, mas eu quero dizer: olha, Supremo, você tem 60 mil processos aí e não tem uma regra de agenda. Recentemente, um assunto vital para o país estava agendado para a semana passada e foi retirado de pauta por cálculo de probabilidade de vitória ou de derrota. Quer dizer, é, é, essa, essa, esse uso dessa agenda, é a sociedade, como também você já tem projetos de lei que diz que é a sociedade Pode pedir que o Congresso, que também tem milhares de, de projetos lá, disse, Olha, nós não queremos substituir o senhor o senhor, quer, a gente só quer que o senhor coloque na, na pauta. Porque o maior poder hoje, e sem controle, é o poder de agenda, de qualquer instituição. Então, o, o, e por final, é, meu, meu conceito atual, quer dizer, minha, minha, minha característica atual do do lar Jato é que ele é o regulador do fluxo das informações não reveladas. Vou repetir. Eu imagino não tem informação. Gente, eu sou um professor. Quem sabe faz, quem não sabe ensina. Então é meu caso. Vocês não acreditam em nada que eu estou dizendo. Apenas contando hoje em dia. Se você não fizer uma palestra, sem dizer narrativa, você está perdido. Então, eu estou apenas construindo uma narrativa utópica. Etc. Então, o que eu digo é que Lava Jato é, é um regulador das informações não reveladas. Aí está seu poder. Eu desconfio que o Lava Jato, diante do fluxo de informações e do processo sistêmico que está se enfrentando, não tem mais controle das informações que chegam a ele. Então essas informações vão se desdobrando um puxa o outro e a perplexidade nossa eu acho que deve ser a perplexidade de muitos que estão lá quer dizer as pessoas pensam que, que a pessoa que, que lá já tem um controle, Acho que não tem mais, acho que isso é um processo autônomo, dadas características sistêmicas e de interlinks múltiplos nessa coisa toda. Então, esse basta sobre Lava Jato. Entro sobre a questão de mercado. É, Fala-se muito que essa situação de Lava Jato, etc., tal, ela é uma questão de, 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 de moralidade, políticos, o briga entre os poderes é, é uma questão institucional do judiciário, do executivo, do legislativo. É, mas aqui no Brasil, é, ao menos nesse momento, eu sei que na Itália teve também essas esses, essas dificuldades, é basicamente uma questão do seguinte: que tipo de mercado capitalista a gente quer? É, se é um mercado onde quem ganha é o mais competitivo, ou quem ganha é o que corrompe mais. E eu acho que essa questão está na cabeça das grandes empresas hoje. Esse é um ponto. E as grandes empresas estão aceitando relação, leniência, não é por, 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 é, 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 por questões individuais. Aí é outro problema que um dia a gente fala que é a estrutura liberal individualista do nosso direito, mas esquece. É, é, a empresa hoje ela tem que saber o seguinte, o que é que eu posso salvar? O que é que eu posso salvar? É, é, o meu brand, é, isso também não é novidade nossa. A Siemens fez isso. A Volkswagen está pagando 15 bilhões agora de dólares anteontem, não sei quanto para se salvar como entidade com credibilidade e mais ainda com entidade que pode competir no mercado. Então, acho, então o, o, essa coisa assim, ah, vocês vão acabar com as empresas, etc. Não. Empresas que queiram ser competitivas, sim, é o que se precisa. Então esse é um ponto decisivo. Para as empresas e para Lava Jato, que em geral é obscurecido, porque as pessoas falam de, de, de. Ah, é governo, deputado, político, etc. Ok. Seja. Mas esse é um outro ponto funda fundamental. Como eu preservo o que ainda me tenho? E, é, e para isso tem que mudar sejam empresas nacionais, sejam empresas internacionais que vieram aqui e compactuaram com esse sistema ganha não o melhor, o mais eficiente, o mais competitivo, mas o que corrompe mais. Então esse é um problema que eu vejo que tudo. E aí tem uma estratégia, estou encerrando a parte de mercado e encerrando minha palestra e indo para o Supremo tem uma parte do mercado que tem me preocupado muito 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 muito, muito. É, e que a experiência da Itália mostra que não é um destino nós seguimos esse caminho mas é uma probabilidade é não sei se vocês leram aí quer dizer a Oi entrou em recuperação judicial e no dia seguinte a primeira notícia era de mudar a lei de, das concessões para que os ativos da Oi que deveriam voltar para o governo permanecessem com a Oi ativos nossos né? ativo que está na lei das concessões das telecomunicações deveria ter uma lei no Congresso mudando isso para que ficasse com a oi para ela ter um melhor preço de venda isso mesmo ocorre com leniência a mudança da, das regras da leniência da mp etc tal é uma é uma uma busca do congresso de uma derrota pelo executivo ou pelo, ou, ou, ou pelo judiciário, no caso da OI. E o Congresso se transforma, então, numa arena capaz de mudar a lei ad hoc. Bom, eu acho isso incondicional porque, porque descaracteriza um componente fundamental da lei, que é a universalidade. Essas leis são feitas com intuitos específicos de proteger determinadas empresas ou determinadas situações. E eu posso dar um outro argumento, que é o seguinte: um dos pontos básicos do, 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 da narrativa empresarial é que nós temos que respeitar os contratos. Que contrato maior é a lei? O contrato maior é a lei. Então, você mudar a lei no meio do jogo para favorecer determinadas situações é de respeitar o contrato social maior. Então, eu acho que esses problemas estão. É, e aí você tem empresas que já estão dispostas a mudar, estão mudando, como acontece no Brasil e nos outros países, etc. E, tal. e é, essa, é isso que a gente tem que apostar em quem quer mudar. entro no Supremo. É, o Supremo pensa-se muito no Supremo na relação interinstitucional, ou seja, com o Legislativo e com o Executivo. É, as minhas, as minhas, é, o meu olhar é um olhar de fora. O Supremo tem dois problemas, que é o problema da legitimidade, que foi Mencionado, bem mencionado pelo pastor Iacopo, é, e o problema da eficiência. E aí vocês vão ver que o Brasil não reclama das decisões do Supremo. O Brasil reclama da eficiência do, do Supremo, da lentidão, é, da individualização 11 ministros que definem a pauta. De um Supremo que decide monocraticamente, de um Supremo envolto em agravos processuais. E o que que isso ocorre? O que que isso. Em geral, quando a gente pensa em Supremo, a gente pensa na, na decisão, se está de acordo com a Constituição ou não. A minha definição do Supremo é o seguinte: o Supremo é o gestor. Das incertezas sociais constitucionalizadas. Ou seja, se o legislativo não entra num acordo entre si, ele vai para o Supremo. Ele está incerto aí, vai para o Supremo buscando certeza. Ó, você, você gere isso aqui e me diz o que é a certeza. Esse é o pacto democrático. Da maneira que foi formulado no Brasil. Ou se há um conflito entre é, contribuinte e fisco, é, tem uma incerteza, e você não sabe se o plano real é, ainda tem restos a pagar ou não tem, etc. Eu quero que o Supremo decida. Quer dizer, ele é o gestor da incerteza constitucionalizada brasileira. Não, não é qualquer incerteza, é a incerteza capaz de ser traduzida como questões constitucionais. Esse aqui é meu ponto. O que, é que acontece, e nós estamos vivendo uma situação angustiante, é que, às vezes, o Supremo é, pacifica as incertezas e, ó, às vezes, aumenta. Às vezes, aumenta. Quer dizer, nós não temos ainda é, uma pauta é, se eu eu receio muito é, eu publiquei essa semana um artigo no Globo sobre foro privilegiado a 2002 demorava 200 dias um processo lá ou 300 dias hoje apesar do esforço de Barroso de levar para turma etc tal é 1200 é, ok não sei se 1200 é bom ou se 1200 é ruim, ou se 200 é bom ou se 200 é ruim. Eu só sei o seguinte: a primeira instância está trabalhando com maior velocidade do que o Supremo. Não vai dar certo. Você tem operação custo Brasil, Pernambuco, Curitiba, Rio Grande do Sul, Rio de janeiro, etc. Como sintonizar isso? Não sei. Então, a, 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 o, o, essa... essa, Porque o que faz o Supremo... Outro dia vendo a pesquisa da FGV de São Paulo. É, o Supremo é, fica em 60, tem 40% da confiança nacional atrás dos senhores do MP, etc., e então, tal. E eu fico sempre pensando por que isso. É, é, e a resposta só pode ser essa, é que o acesso à justiça é, é ainda difícil. E é, você tem uma centralização no Supremo absoluta, tem quatro, cinco instâncias nessa história toda. O Supremo não se descentraliza. É, é, eu gosto sempre de. De contar, não sei se algum dos senhores já ouviram uma palestra minha, o Janot já ouviu, ele ficou meio com medo, porque o começo foi igual daquele que ele viu da vez passada. Mas agora ele está mais aliviado <laughs> de que ele não está ouvindo a mesma coisa. É, é, é. O, nós fomos, eu, como membro do Conselho Nacional de Justiça, fui com, com Jobim à a, a, a Suprema Corte, a Americano e fomos recebidos pela Sandra o Connors, que é um grande juíza, etc. E a Sandra o Connors é, disse: quantos processos o senhor julga ao ano? Chobinha <laughs> é gaúcho não? encheu os peitos e disse: é, <laughs> 60 mil ao ano, 100 mil ao ano. Aí a, a Justice, uh, velhinha. Don't do this, mischief justice. Don't do this. Eles têm duas instâncias. E duas instâncias, it's enough for the rule of law. certo? Aqui nós tivemos uma, uma, um processualismo que fez que o rule of law. Fosse planto nulidades para criar prescrição, ou seja, para que o fato saia da vida, é, para que o processo é, ao sair dos autos saia, da, saia da, da vida. Você tem, e aí termino, é, voltando à questão da democracia. Na democracia hoje, aqui do Brasil, tem três fatos que envelopam é, toda essa nossa questão do Supremo e do Lava Jato e do mercado. Esses três fatos são os seguintes. É, eu defendo que o Brasil, que é a Constituição nossa não defende não estabeleceu uma democracia representativa. Ela rep, ela estabeleceu uma representação uma democracia que eu chamo de concomitante. Ela preveu ela prevê o referendo, ela prevê o emendas populares, etc, etc. Então, tem um componente de democracia direta na representativa. E também participativa, os conselhos da infância, da adolescência, os conselhos comunitários. Então, o, o, nós estamos numa época em que o eleitor não quer ficar restrito a partido político, não. Aliás, aqui não se acredita em partido político. Então, como é que a gente reinventa uma democracia nossa onde você tem tecnologia, uma democracia concomitante e você tem liberdade de imprensa? Só os senhores podem responder. Muito obrigado. Eu agradeço ao professor Joaquim Falcão pela sua contribuição é, valiosa. Joaquim tem uma inteligência aguda, grande capacidade de reflexão e uma virtude rara no mundo jurídico, que é a brevidade. Quando a moça do cerimonial me entregou a papeleta, faltam cinco minutos, ele disse: Muito obrigado. Isso num ambiente em que as pessoas falam muito, escrevem muito e costumam gostar muito de ouvir a própria voz. E não são os outros, né Joaquim? Somos todos nós. Eu, mas eu vou aproveitar os seus cinco minutos, hora pois. Ai ah, meu Deus! Eu, conforme me foi solicitado pelo eminente procurador Dr. Rodrigo Janot, a quem eu agradeço a, o convite e hoje atuação à frente do Ministério Público e no Supremo, eu já tive mais de uma vez a oportunidade de elogiar é, publicamente é, pela independência, pelo conteúdo, pela sobriedade e por ser uma dessas pessoas que nesse momento difícil da vida brasileira fazem bom papel, servem como um bom exemplo e ajudam a empurrar a história. Eu acho que nós estamos vivendo um momento de grande significação, acho que é um momento positivo de transformação para o país, uma mudança que não vai se refletir no PIB do próximo ano, mas uma mudança que talvez se reflita numa mudança de patamar, que nós consigamos deixar de ser um país intermediário para sermos verdadeiramente um grande país, um país em que a ética pública e a ética privada criem uma comunidade eh, em que a convivência seja baseada por princípios de boa-fé objetiva e nos ajude a crescer e a integrar pessoas na sociedade brasileira. Eu, nesses 15 minutos que havia reservado para a minha própria exposição, pensei em dividi-la em três partes. Uma primeira, olhando para trás para tentar identificar um pouco as causas da corrupção, da impunidade, por que, que nós chegamos até aqui, por que essa sensação de que nós nos perdemos pelo caminho. A segunda parte, eu gostaria de olhar para o presente, o que, que está acontecendo de relevante, quais são as mudanças que talvez, talvez, promovam essas transformações a que me referi. E, por último, olhando para frente, Alguma coisa, algumas coisas que eu acho que necessariamente tenho que entrar na agenda. Eu vou abreviar parte do que eu havia é, anotado para poder dialogar um pouco com o Joaquim, algumas observações é, muito interessantes e pertinentes que ele fez. Olhando para trás e sendo muito breve, eu penso que a corrupção e outras disfunções brasileiras têm três causas associadas à nossa formação social, à nossa formação histórica. Primeira causa, eu identificaria, Joaquim, como patrimonialismo, esta cultura que separa mal o público do privado, que nós herdamos da nossa colonização ibérica, em que a fazenda do rei não era adequadamente separada da fazenda do reino. Eu penso que um exemplo emblemático de patrimonialismo foi que nós levamos 500 anos de história e uma decisão do Supremo Tribunal Federal para acabar com o nepotismo, ou seja, para acabar... Com o comportamento considerado legítimo de os agentes públicos nomearem para os cargos públicos os seus parentes. E era tão profunda esta convicção que, na ação proposta pela MB para se declarar a constitucionalidade da resolução do CNJ que proibia o nepotismo no judiciário, apresentou-se como amigo escuro para defender o direito fundamental à nomeação da parentada. Nada mais, nada menos do que um tribunal de justiça estadual. Portanto, a cultura era tão arraigada que as pessoas não tinham nem cerimônia de ir ao espaço público, que é a tribuna do Supremo Tribunal Federal, para defender o direito de nomear aparentada, que eu considero um bom exemplo do que, que é a apropriação privada do espaço público e como ela é entranhada na cultura nacional. Acho que a segunda disfunção é o que eu chamaria de oficialismo. Essa onipresença do Estado em qualquer projeto político, econômico, social relevante que haja no país. Nós somos dependentes do Estado, nós somos viciados em Estado. Dependemos de aprovação, de licença, de financiamento público, de apoio. É preciso criar um país que tenha mais sociedade e um pouco menos de Estado e que se livre dos 23.500 cargos em comissão que nós temos só no plano federal, um recorde, um recorde mundial. O segundo são os Estados Unidos, que tem 8 mil. Portanto, eh, eu penso que essa questão do oficialismo é indutora da corrupção, como, por exemplo, financiamentos favorecidos, desonerações sem transparência. É preciso diminuir o peso do Estado e ampliar o papel da sociedade de uma maneira geral. Nós temos um capitalismo no Brasil que vive de financiamento público, reserva de mercado e cartelização. Isso não, é, isso não é capitalismo, isso é socialismo para ricos, porque o capitalismo vive de competição, risco e, evidentemente, competição que não seja consertada em cartéis. Portanto, é, essa é a segunda disfunção. E a terceira eu identificaria como uma tradição de inigualitarismo. Nós somos herdeiros de uma sociedade escravocrata, acostumada a dividir entre senhores e servos, pobres e ricos. Brancos e negros, e isto se reflete também no sistema de justiça e no modo como a sociedade opera as categorias do sistema punitivo e da justiça criminal. Continua a ser muito mais fácil no Brasil, como qualquer um dos senhores poderá testemunhar, colocar na cadeia um menino por 100 gramas de maconha do que prender um agente público ou um agente privado por uma fraude de 10 milhões. Portanto, isso é culturalmente entranhado uma certa aceitação social da delinquência dos ricos. Nós somos um país duro com os pobres e manso com os ricos. Tudo isso, essas três disfunções: patrimonialismo, oficialismo e igualitarismo, acho que nós temos combatido da forma possível. E para celebrar algumas vitórias, nós somos a geração que conseguiu derrotar a inflação e o autoritarismo. E portanto não há razão para não conseguirmos derrotar esses fatores também. Passo para o meu segundo capítulo, que é Olhando para o Presente e as Transformações que Estão em Curso no Brasil. A corrupção, como nós todos sabemos, ela tem causas muito diversas e muito profundas. Uma das principais no Brasil, como a Operação Lava Jato e a atuação do Procurador-Geral Revelo, uma delas está associada aos mecanismos de financiamento eleitoral no Brasil que de certa forma fomenta boa parte da corrupção mas o nosso tema não é reforma política eu penso que uma outra causa da, da corrupção no Brasil tem sido historicamente a impunidade as pessoas na vida tomam decisões baseadas em incentivos e baseadas em riscos e no Brasil, sobretudo a criminalidade econômica, sobretudo a criminalidade do colarinho branco, tem o grande incentivo: é que ninguém é preso, ninguém é efetivamente condenado, as decisões nunca são concretizadas. E, portanto, você cria um incentivo para a corrupção, porque o ganho é grande, e não tem nenhum risco, porque a impunidade é generalizada. Eu penso que este é o binômio que nos trouxe ao estado de coisas. Que nós estamos vivendo. A superação desse quadro, eh, que está em curso, eu penso, tem envolvido três grandes mudanças: uma na legislação, outra na atitude das pessoas e da sociedade, e outra na jurisprudência. A mudança na legislação é muito fácil de se detectar. Nos últimos anos, 20, 30 anos, nós tivemos leis. Dos crimes contra o sistema financeiro, crimes contra a ordem tributária, foi agravada a pena do crime de corrupção ativa, temos uma lei de lavagem de dinheiro muito importante, a possibilidade de colaboração premiada já vem de longe, mas recentemente foi disciplinada melhor na lei que define organização criminosa, e temos mais recentemente a lei anticorrupção. Ou seja, está havendo uma evolução legislativa no Brasil que. Passa a incorporar na agenda do sistema penal também a punição da criminalidade do colarinho branco e não apenas a criminalidade dos pobres. A mudança de atitude é ainda mais recente e penso que ainda um itinerário inconcluso. Eu acho que essa mudança tem como marco decisivo o julgamento do mensalão, em que pela primeira vez agentes públicos. Agentes privados, empresários, eh, servidores públicos foram condenados efetivamente por crimes que geralmente não davam em nada no Brasil: corrupção ativa, corrupção passiva, peculato, evasão de, divisa, de divisas, lavagem de dinheiro, gestão fraudulenta de ah, entidades financeiras. Essas condenações, produzidas no mensalão pelo Supremo Tribunal Federal, eu acho que impactaram o país e produziram um efeito muito relevante na operação Lava Jato. É que boa parte das pessoas que foram pegas ao olharem para a fotografia do Mensalão viram que sobretudo os agentes privados tiveram penas elevadas e prisões, portanto, por um prazo prolongado e se dispuseram com muito mais facilidade a se tornarem colaboradores premiados e, portanto, ajudaram a desbaratar essa espantosa, inacreditável teia de corrupção que se espalhou pelo Estado brasileiro, Deus sabe há quantos anos. Embora a teoria diga e jure que jamais produziu essa frase, a verdade é que puxa-se uma pena e sai uma galinha inteira, em toda parte. É. E isso que tem acontecido, cada espaço público que você destampa aparecem coisas assustadoras. E, de certa forma, quando se fala é preciso acabar com a Lava Jato, a minha sensação, ainda nesse momento, é que ela vai longe. Não a Lava Jato como operação para apurar a corrupção da Petrobras, mas é se você vai ao BNDES, tem problemas, se você vai à Caixa Econômica, tem os mesmos problemas. Portanto. Eu acho que a Lava Jato só vai acabar mesmo quando pararem de roubar. Portanto, é, eu acho que, no fundo, a Lava Jato é um espírito que é o espírito de inaceitação do inaceitável pela sociedade brasileira. Quer dizer, a Lava Jato não é uma operação específica, é uma atitude diante da vida, é uma atitude de querer um outro país, um país melhor, um país diferente. Em que essas relações de promiscuidade entre o setor público e o setor privado não sejam mais aceitáveis. E, por fim, houve uma mudança importante na jurisprudência. Ah, no próprio Supremo, ah, já no mensalão, eu mesmo herdei o mensalão do ministro Joaquim Barbosa como relator, nós fizemos duas mudanças importantes na, no enfrentamento da corrupção e da criminalidade do colarinho branco. A primeira. Foi exigir a devolução do dinheiro desviado para a progressão de regime. Eu decidi como relator, houve recurso, levei no plenário e nós ganhamos por 9 a 1. Portanto, agora, para progredir de regime, é preciso devolver o dinheiro desviado. Acho que esse é um avanço. Criminalidade do colarinho branco tem que doer no bolso. E a segunda mudança é importante: para progredir de regime, tem que pagar a multa. E houve multas elevadas no mensalão. Eu costumava me vangloriar dizendo que já tinha conseguido arrecadar não sei quantos milhões. Mas, diante da Lava Jato, tudo parece tão inexpressivo e tão pequeno que eu já nem me impressiono com esse valor. E, por fim, essa mudança mais recente, que ainda não consolidada, mas muito importante, que é a possibilidade de execução de decisões criminais após o julgamento em é, segundo grau, que é a mudança de uma jurisprudência estabelecida em 2009 que fomentou a interposição infinita de recursos procrastinatórios, que fomentou a busca permanente por prescrição ao longo do tempo, ainda por outros problemas que eu não vou aqui é, entrar, e criou um grande descrédito no sistema de justiça. Um crime que não é punido, é punido 10, 15, 20 anos depois, não é capaz de dar uma satisfação mínima à sociedade. Com um detalhe que eu mesmo apurei é, e coincidiu com o próximo se aproximou da estatística do Procurador-Geral é, Rodrigo Janu, é que o índice de provimento dos recursos extraordinários do Supremo é irrisório. É abaixo de 1%, é abaixo de 0,5% se nós computarmos apenas as absorvições. De modo que você levava 5, 10, 15, 20 anos para executar a condenação para uma margem de reformabilidade mínima totalmente irrisória. Qual é o maior problema que eu acho que houve no Brasil em razão desse sistema em que ninguém é punido por criminalidade do colarinho branco? É que nós voltamos àquela lógica dos incentivos e dos riscos. Nós criamos uma sociedade de ricos delinquentes, porque nada acontece. E, portanto, corrupção, sonegação, lavagem de dinheiro passou a ser a espantosa regra. Na sociedade brasileira, simplesmente porque não acontecia nada. E, portanto, nada na vida é pior do que um mau exemplo. Quando alguém começa a ter ganho fácil e não acontece nada, aquilo inspira o próximo e inspira o seguinte. E você cria uma cultura em que todo mundo está fazendo as coisas erradas, achando que aquilo é natural, porque você naturaliza a criminalidade. Foi exatamente isso que aconteceu no Brasil. Esta aparente sentimento de corrupção generalizada, é porque o errado virou a regra e todo mundo passou a operar com, com base nessas regras é, do jogo. Evidentemente, um dia a sociedade se deu conta e ela deseja acabar com isso e acho que faz muito bem. a reação? Há, ah, tanto aqui como houve na Itália, embora eu ache que aqui o tipo de mobilização social que nós já conseguimos, o tipo de indignação cívica que esse processo despertou, talvez seja capaz de neutralizar a reação. Talvez. Pelo menos assim nós esperamos e desejamos. E, por último, é preciso acabar com o foro privilegiado, é preciso acabar com o foro por prerrogativa de função. Isso faz mal ao país, isso faz mal ao Supremo e se tornou algo simplesmente inaceitável. Há três razões. Acabar significa restringir a um mínimo de autoridades. Acho que o presidente da República, os chefes de poder, o procurador-geral e talvez os ministros do Supremo. E ponto. O mais deve ser julgado pela primeira instância. Por que, que o foro privilegiado funciona mal? Primeiro, do ponto de vista filosófico, ele é uma reminiscência aristocrática, não republicana. Segundo, do ponto de vista estrutural. O Joaquim observou, o Supremo simplesmente não tem condições, o Supremo não está preparado para julgar processo em primeiro grau de jurisdição, pelo simples fato de que a gente tem muita coisa que fazer, muita coisa importante para a sociedade brasileira. Então, alguém diz, ah, não, mas punir criminoso é importante? É, mas saber se a mulher casada pode ter um regime sucessório diferente da companheira também é importante, afeta muita gente. Saber se um determinado benefício previdenciário é devido ou não é devido é muito importante, afeta muita gente. portanto, a gente não tem condições de parar tudo para ir cuidar de processo criminal. Então aquilo entra num bolo e por mais que a gente se esforce, o sistema não funciona. E a última consequência é a impunidade. Como não funciona, você demora muito para dar uma solução e o índice de prescrição de ações penais no supremo é elevadíssimo pela demora em se conseguir chegar a algum resultado, sem mencionar a manipulação do jurisdicionado, muitas vezes. Quando está chegando perto de julgar, ele renuncia, ou ele não se reelege, aí o processo baixa, depois ele se elege, sei lá, governador, vai para o STJ, depois acaba o mandato, ele volta para a primeira instância, depois ele se elege deputado, vai para o Supremo. E, e o processo não acaba nunca, tem processos que tem 20 anos. Portanto, é feito para não funcionar. Eu tem uma proposta que é a criação de uma vara federal em Brasília de primeiro grau, com um juiz titular escolhido pelo Supremo, com quantos juízes auxiliares ele precisar, um juiz que vai ficar lá por um mandato de quatro anos, ao final do qual ele sobe automaticamente para o seu tribunal para não dever nada a ninguém. Das decisões desse juiz, cabe recurso para o Supremo ou para o STJ, dependendo de qual seja a autoridade. Eu dias desse, li uma crítica numa. Revista semanal, em que o crítico dizia que essa é uma teoria fantasiosa que nós vamos dar ao juiz mais poder do que ao Supremo. Há dois problemas nessa afirmação. A primeira não é verdade, porque o Supremo continuaria julgando o recurso. E a segunda, poder numa sociedade democrática não é prerrogativa pessoal, é serviço. Se o Supremo não consegue prestar bem esse serviço, não pode ter esse poder. Não deve nem desejar ter esse poder. A gente na vida deve desejar fazer aquilo que pode fazer bem. Se não pode fazer bem, não serve. As estatísticas são aterradoras. Existem no Supremo hoje mais de 369 inquéritos e 102 ações penais contra parlamentares. O prazo médio para o recebimento de uma denúncia no Supremo é de 617 dias. É um escândalo. Um juiz de primeiro grau recebe menos de uma semana. Portanto, evidentemente, é uma competência que a gente não consegue exercer. O juiz bota assim: recebo a denúncia. Ponto. No Supremo você gasta uma longa decisão e 11 votos, 11 cabeças pensando, 11 cabeças querendo participar. Simplesmente não funciona. E já prescreveram no Supremo desde 2001, foi quando a emenda constitucional deixou de exigir licença para se poder processar parlamentar, já houve 59 casos de prescrição, o que evidentemente não é edificante para a justiça. Acho dois minutos de interlocução com o nosso querido Joaquim é, Falcão, e agradecendo novamente as é, observações feitas pelo professor Jacobo Paffarini. Mas eu, eu não tenho é, condições de discutir os aspectos detalhados da Itália, mas os do Brasil eu, eu tenho a pretensão de conhecer é, um pouquinho. Só para voltar a questão do foro por prerrogativa eu acho que a autoridade merece alguma proteção institucional por isso que eu acho que tem que ser em Brasília porque nos estados ele está sujeito à perseguição ou à proteção as duas coisas são ruins em matéria de justiça portanto aqui você teria uma certa isenção eu sou um sujeito que ah, acho que política é um gênero de primeira necessidade numa democracia e portanto Jamais me ocorreria a ideia de criminalizar a política. Pelo contrário, a política precisa ser valorizada. A política precisa reocupar o seu espaço no Brasil. A política honesta e a política de qualidade. Mas é preciso não confundir criminalização da política com politização do crime. O sujeito que vende um dispositivo na medida provisória e recebe dinheiro para botar no bolso para favorecer alguém, isso não é política. Isso é crime. E, portanto, deve ser chamado pelo nome próprio e tratado da forma é, adequada. Portanto, é preciso usar as palavras certas e não se deixar conduzir por palavras de ordem. A criminalização da política é muito ruim. Nós precisamos valorizar a política. Mas chamar de política o que é evidentemente crime também não fará bem a ninguém. Ah, eu, Joaquim. O Joaquim fez uma observação é, a propósito da Lava Jato, todas pertinentes, é, e eu concordo, acho que a seriedade do trabalho, Joaquim, sobretudo, o bom exemplo, não sei se já reparou, bons exemplos frutificam a uma massa de brasileiros querendo ter exemplos de gente honesta, funcionando, dando certo e tendo boa publicidade. De modo que talvez a melhor coisa que esses jovens que conduzem a Lava Jato tenham feito para o país é ser um bom exemplo, que já está sendo replicado em São Paulo, no Rio. Portanto, eu acho que é Pernambuco, só isso já teria é, valido. O Joaquim tem razão em relação a problemas no Supremo de lentidão, excesso de monocratização nas decisões e um mar de questionclas processuais que a gente precisa é, encerrar. Eu sou adepto do modelo que vale para o mundo inteiro. O Tribunal Constitucional tem condições de julgar 100 recursos extraordinários por ano, talvez 150, 200. Falta prévia. Alta prévia. Eu tenho proposta com alta prévia. Portanto, é preciso criar um sistema em que o filtro funcione em todo o mundo. É a própria Suprema Corte ou o próprio Tribunal Constitucional que escolhe esses 100 processos ou esses 200 processos. Nós temos que adotar esse modelo. Eu proponho isso de longa data, Joaquim me apoia também, pensa, assim, reiteradamente exibe essas estatísticas que são constrangedoras, e acho que, aos poucos, a gente tem conseguido empurrar a história é, nesse capítulo é, também. Quanto à questão das incertezas sociais, é que, às vezes, a gente tem que resolver problemas que o legislativo não resolve, né, Joaquim? Então, o casamento de pessoas do mesmo sexo, anencefalia. Esses ainda são glamourosos, mas o Supremo também decide sobre importação de pneus. Há uma decisão recente, essa foi do STJ, a decisão é fantástica. Ela diz assim, o colarinho do chope faz parte da bebida. <laughs> Provavelmente é o único país do mundo em que um superior tribunal de justiça precisou esclarecer. A vida brasileira se judicializou é, de fora a fora. A ah, eu aqui termino porque não quero estar para o meu tempo a observação mais importante que Joaquim fez e que corresponde também ao meu sentimento ele situou dentro do, do, do mercado não tem, não tem problema situar dentro do mercado mas é eu acho que essa transformação que ele, ele tratou que no mercado as empresas hoje dizem que quem ganha mais se é o mais competitivo ou o que corrompe mais eu acho que essa é uma preocupação fundamental e acho que a mudança que nós estamos tentando produzir no Brasil é fazer com que os bons sejam valorizados em detrimento dos espertos. Nós criamos um país da esperteza e nem e não dos que fazem as coisas corretamente. E talvez, talvez esse processo todo ajude a revalorizar os bons. A Miriam Leitão tem uma passagem boa num livro publicou recentemente chamado A história do futuro, em que ela diz assim: "Suponha uma grande empresa, uma empreiteira. Ela tem dois funcionários. Um foi capaz de tornar a empresa mais competitiva e concebeu uma forma de baratear o custo de realização de uma etapa da obra pública. Nessa mesma empresa tem um outro funcionário que conhece o agente público que paga a qualquer preço." Desde que ele receba alguma vantagem. Nós vivemos ainda num país em que esse segundo funcionário é mais valorizado do que o primeiro. O que nós temos que fazer é valorizar os bons em detrimento dos ruins. Muito obrigado. Fazemos um intervalo e voltamos é, para o debate. Eu. É, por um compromisso é, já não, eu só vou ficar, poder ficar até meio dia então talvez eu, eu precise sair um pouquinho antes de terminarem os debates ok então voltamos em dez minutos Ontem mesmo. Nós vamos é, reiniciar os nossos eh, trabalhos. Eu já me justifico e penitencio junto à, à plateia. É, o meu compromisso está um pouquinho atrasado, então eu posso sair meio-dia e 15. E aí, meio-dia e 15, eu vou ter que, que me retirar é, e vou sair à francesa, e, portanto, já deixo aqui registrado o meu agradecimento pelo convite e pelo prazer e honra de compartilhar com os senhores algumas ideias e reflexões. Retomando agora a parte dos debates, eu anuncio o Dr. Eric Venâncio Lima do Nascimento, que é advogado eleitoralista com atuação perante tribunais regionais eleitorais e o TSE, pós-graduado em direito público e cooperativo e atualmente é conselheiro federal da OAB e representante do Conselho Federal junto ao Conselho Nacional do Ministério Público. Em nome dos organizadores, nós agradecemos a presença de Vossa Senhoria e Vossa Excelência tem a palavra. Problema. Se apareceu uma luzinha verde. É, tá cedo, é? tá é? tá Bom dia a todos. É, gostaria de cumprimentar aos presentes, nas pessoas do Procurador-Geral da República e Presidente do Conselho Nacional do Ministério Público, Dr. Rodrigo Janot e do Ministro eh, Barroso que preside a mesa, é, enaltecer a importância desse debate, a importância do tema é, nos tempos em que vivemos, talvez o mais relevante trabalho investigativo é, e de atuação do Ministério Público na história brasileira. É, e, infelizmente, ter a agrura a aqui de fazer o talvez o necessário contraponto da advocacia, uma vez que eu estou aqui a representar o Conselho Federal da OAB. Né? É, a respeito das palestras, é, é muito importante asseverar é, que essa sensação de impunidade que nós vivemos durante décadas é, nos fez. É, com que a opinião, fez com que a opinião pública é, trouxesse é, importantes fundamentos para a tomada de decisões do Poder Judiciário e também do Ministério Público. É, essa, essa pressão social fez com que os tribunais brasileiros buscassem medidas, muitas vezes até criativas, no intuito de, de fornecer a necessária resposta que a sociedade esperava. Contudo, talvez, nós tenhamos, é, em alguns casos, ultrapassado algumas barreiras, é, talvez relativizando, de certa medida, o direito de defesa. É, o ilustre professor Joaquim Falcão, a quem eu muito admiro, é, disse aqui que ou a advocacia muda ou não acompanhará as mudanças que a sociedade tem. É, aproveitado. Eu concordo com isso, mas a advocacia quer mudar dentro da Constituição, a advocacia quer mudar é, atenta às garantias constitucionais do cidadão, e é nesse sentido que eu tinha reservado para falar aqui especificamente da decisão da execução provisória das decisões é, já em segunda instância. Mas o, o ministro Barroso, aqui se antecipando e fazendo uso do seu brilhante voto proferido naquela oportunidade, já trouxe aqui os elementos é, que fundamentaram aquela decisão. Então, ministro, é, eu gostaria de trazer apenas alguns questionamentos para que se fosse é, levado em consideração ao debate. Em primeiro lugar. É necessário que nós é, reflitamos se a tomada da decisão no HC 126.292 trará instabilidade ao sistema. Em segundo lugar, como conciliar a nossa Constituição garantista que é por essência com a necessidade de, res de, res de dar respostas às pressões da sociedade. E em terceiro lugar, se pode se considerar razoável que a abrupta reversão jurisprudencial Tenha se imposto, levando em conta, em larga medida, o direito comparado, como inclusive, eh, Vossa Excelência faz alusão em seu judicioso voto proferido naquela oportunidade. Então, são essas as preocupações da advocacia, são essas as preocupações que nós queremos eh, que sejam esclarecidas para que aí sim nós possamos prosseguir no combate à corrupção de forma. Concentânea com que estabelece o nosso arcabouço constitucional. São essas as minhas considerações, presidente. Muito obrigado. Agradeço ao doutor Eric pelo <laughs> conteúdo instigante da sua fala e pela objetividade. Seguindo a escola do professor Joaquim Falcão, é, ideias expostas com clareza e concisão. Muito obrigado, doutor Eric. Passo agora a palavra ao doutor Orlando Fassini Neto, que é juiz de direito no Rio Grande do Sul, atualmente convocado no gabinete do ministro Félix Fischer, do Superior Tribunal de Justiça, doutorando na Universidade de Lisboa, é mestre pela, Uni, pela Unicinos, no Rio Grande do Sul, especialista pela Universidade... Luterana do Brasil, é representante da AMB junto à Estratégia Nacional de Combate à Corrupção e à Lavagem de Dinheiro. Vossa tem a palavra, doutor Orlando. Minha saudação a todos, em particular ministro Luiz Roberto Barroso. Desde uh, muito leio os seus livros, desde a da época da, da faculdade, são 15 anos de magistratura, mas sempre foi um, um, um admirador entusiasmado do, do seu trabalho, é uma honra estar ao seu lado aqui na mesa. Em sua pessoa, saúdo dos demais componentes, saúdo a plateia e, particularmente, Procurador-Geral da República, Dr. Rodrigo Janot. Eu vou procurar me ater, sob o ponto de vista temporal, aos 10 minutos que me foram apontados e, do ponto de vista temático, a questão da jurisprudência, que a rigor é o, o norte segundo o qual nomeou-se essa fase dos debates na manhã. O fato é, e naturalmente em dez minutos vou apontar apenas alguns drops, algumas reflexões muito sintéticas a respeito do, do momento uh, que vivemos. A jurisprudência sobrepujou a doutrina no âmbito do direito penal e hoje em dia a doutrina não consegue acompanhar a evolução. Jurisprudencial, isso gera problemas e tem causas. Uma das causas é que, infelizmente, a academia brasileira, do ponto de vista do direito penal e do direito processual penal, foi colonizada por uma, uma visão de mundo, uma visão de processo, e isso gera problema, porque, uh, numa certa perspectiva, isso retira a credibilidade da crítica acadêmica, que é sempre necessária, e, consequentemente, liberta. A jurisprudência de um constrangimento epistemológico que só os teóricos poderiam fazer. Lamentavelmente, há uma entrevista do professor Roxin uh, no YouTube, é, é possível assistir, e, e se indaga ele uh, de que modo ele compreendia aquilo que no Brasil é muito comum, e felizmente é comum, é bom que se diga, mas uh, de que aqui os professores universitários são, a rigor, advogados, em alguns casos promotores ou procuradores, e também. Uh, às vezes, juízes. E, e ele dizia que é muito difícil para ele, um teórico acadêmico, compreender essa, essa posição. Nós temos vivido um quadro em que, particularmente, a visão da advocacia na academia tem gerado uma dissonância no direito penal que é brutal. Não há, não há ramo do ordenamento jurídico em que a dissociação entre aquilo que a população pensa e o que a academia produz se evidencie de maneira tão clara como é no direito penal. No caso particular da Lava Jato, e aí uma, uma discordância uh, em termos de, de ironia com o professor Joaquim Falcão, que aludiu, eu faço 40 anos esse ano, mas a partir disso ainda vou me considerar dentro de uma certa juventude da magistratura estadual, Uh, que faço parte. Mas é verdade, ganhamos bem numa certa perspectiva, mas ganham bem os advogados criminais que estão atuando em certas causas, uh, em termos de, muito provavelmente, uma sustentação oral no Supremo Tribunal Federal de 20 minutos paga o salário dos 11 ministros no mês. Uh, e isso é, é até um problema, porque a Alemanha limita. O valor que se pode ganhar em termos de honorários advocatícios por duas razões. A primeira é para evitar a lavagem de dinheiro criminalizada, segundo o Tribunal Constitucional Alemão. Isso lá na Alemanha se investiga com uma seriedade muito maior. A gente não consegue debater isso no Brasil. Isso não pode ser pauta no Brasil, que senão o sujeito é taxado de fascista. E segundo. Porque, e aí valendo-me do, do cancioneiro popular, eu não preciso de muito dinheiro, graças a Deus. E o excesso de dinheiro na remuneração liberta de freios. E o sujeito se vê compelido a fazer tudo em favor do seu cliente. A minha temática aqui vai pegar como núcleo um texto Professor, seminal. É, como o senhor me mencionou, eu quero dizer que encaminho para o doutor Eric, que é representante da Ordem dos Advogados. Tranquilo. É, aqui se criou a inversão, o advogado está falando primeiro, né? na verdade o advogado deveria falar por último, é mais uma razão de que é correto a, a defesa falar por último. Mas eu quero pegar como base um texto seminal do Ben Schunemann, que é professor da Universidade de Munique, e que fala da evolução do direito penal da classe baixa para o direito penal da classe alta. E aí duas questões uh, uh, que ele aponta. Primeiro em termos do direito material, isso envolve a teoria do bem jurídico, passa-se a tutelar os bens jurídicos coletivos e não os bens jurídicos individuais, isso gera problemas do ponto de vista da autoria e da participação, a discussão sobre o domínio do fato e o domínio da organização no julgamento do mensalão bem o demonstram, e também a respeito das condutas omissivas diante de deveres de atuação, quer dizer, aqueles indivíduos que trabalham em bancos, agências reguladoras, etc, mas também no processo penal. O que eu quero apontar aqui, né, nesse breve recorte, é essa autonomização do direito penal secundário, o máximo do direito que trata desses bens jurídicos coletivos, implica uma releitura da teoria geral do crime. Não é possível julgar ou trabalhar num processo como a Lava Jato a partir de critérios que foram desenvolvidos quando os crimes que apareciam eram o homicídio, fundamentalmente, porque o homicídio é a base a partir da qual se desenvolveu toda a teoria do crime. E no processo penal também. Falar-se em garantia da ordem pública como fundamento para a decretação de uma prisão preventiva é completamente diferente se estivermos a tratar de um crime de roubo ou se estivermos a tratar de um crime de colarinho branco ou de um crime de corrupção. Essa é uma reflexão necessária para que a densificação dessas categorias seja feita de maneira, de maneira adequada. Sob essa luz, uh, e, e isso para não dizer das cautelares, né? As cautelares, sobretudo as cautelares patrimoniais, o Código de Processo Penal uh, uh, precisa ser revisado nesse aspecto: sequestro, arresto. A gente trabalha efetivamente com problemas nesse setor. Mas, sobre essa luz, direito penal da classe baixa, direito penal da classe alta, eu quero tratar de dois temas, basicamente. Um, seguramente, é a execução provisória. Mas, antes, sobre a delação ou a colaboração premiada. Uh, eu não tenho a menor dúvida da importância do Instituto da Delação ou da Colaboração Premiada, mas eu estimo que é preciso cautela. Por quê? Porque no momento atual, olhando de hoje para trás, a delação premiada, mormente na Operação Lava Jato, é decisiva para a apuração dos fatos criminosos. O que não podemos conceber é que a delação premiada, olhada de hoje para o futuro, Torne-se paradoxalmente um instrumento de impunidade. Em outras palavras, e valendo aqui da alusão do ministro Barroso a respeito do cálculo de custos e benefícios, aquele sujeito que hoje propende a delinquir, se coloca no âmbito do seu cálculo a possibilidade de delatar e com isso ser punido brandamente. Esse indivíduo, eventualmente, pode ter nesse instituto um fator que o estimule à criminalidade. Quer dizer, ele se torna um delator profissional. Se der certo, bem, ele tem os lucros, alfere os lucros da sua atividade criminosa. Se der errado, ele delata os seus comparsas e acaba tendo uma sanção branda. Segundo aspecto, e ainda dentro disso, é que é preciso refletir. Aqui quem, quem vos fala é um juiz estadual, que está acostumado a lidar a rigor com os street crimes, com aquela porcariada toda que toma as nossas tardes de audiência, etc. Mas lá adiante, a gente vai ter que discutir se o quadrilheiro do assalto da vila, querendo delatar os seus parceiros, se não é de se lhe conceder a possibilidade de cumprir a sua pena dentro de casa. Naturalmente, ser um, será uma casa diversa daquela em que os delatores uh, da atualidade pretendem cumprir as suas penas. Discutir-se-á se, ah, se para ele, até o presídio não vai ser algo melhor ou não, dependendo do, do, do local onde for cumprir a pena, talvez. Mas, seja como for, aí há um critério de igualdade, porque o Schunemann, no seu texto, fala que a evolução do direito penal. Alcançando a punição das classes altas é um imperativo moral, na verdade, que diz respeito à incidência do princípio da, da igualdade. E a gente precisa tomar cuidado para que esse Instituto da Colaboração Premiada não recaia, no futuro, no equívoco de beneficiar justamente os criminosos da elite. Segunda questão, encerrando nos dois minutos que tenho, é a execução provisória. Eu nunca gostei da decisão proferida no habeas corpus 84.078, por 7 a 4, e depois por 7 a 4 o habeas corpus 126.292 alterou esse patamar, todo mundo sabe a discussão. Mas há um fato que precisa ser apontado, e eu vou aqui com toda a modéstia a uh, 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 Aludir ao meu ponto de vista o artigo 283 do Código de Processo penal não foi tratado no HC 126292 e ele é posterior ele é posterior à decisão do 8478 logo esse é um fundamento que o Supremo Tribunal Federal não pode tergiversar e na minha compreensão entendam-me bem tanto é constitucionalmente aceitável dizer-se que o sujeito deve cumprir a pena a partir do julgamento de segunda instância, como é constitucionalmente aceitável que se diga: não, só se pode cumprir pena depois do trânsito em julgado? A Constituição não embaraça, não limita a tal ponto a atividade do legislador. E o artigo 283 existe. Como escapar. Do artigo 283. Aí eu volto às reminiscências, embora juiz no Rio Grande do Sul eu sou paulista, uh, do professor Cândido Rangel Dinamarco, que falava da temática concernente aos capítulos de sentença. Esse, para mim, é o ponto. E que repito, o Supremo não pode simplesmente dizer que o 283 não existe, porque o artigo 283A. Uh, depois da decisão de segundo grau, depois da decisão de segundo grau, o capítulo da sentença concernente à apreciação da matéria fática, ou seja, concernente à afirmação de autoria e materialidade, ele está resolvido. Como corolário disso, e a Lei 8.038 já bem uh, explica, os recursos para os tribunais superiores apenas possuem o um efeito suspensivo. Logo, é possível afirmar-se que, não obstante o artigo 283 do Código de Processo Penal, temos aí uh, o trânsito em julgado da afirmação de autoria e da materialidade. Eu até caminharia para um, uma espécie de posição mais moderada e que o Supremo de resto não afastou, no sentido de que situações extremas. Podem render ensejo a cautelares tendentes à suspensão da execução, que, todavia, há de ser a regra, sem desconsiderarmos, entretanto, o artigo 283 do Código de Processo Penal. Bom, os meus dez minutos se escoaram e eu agradeço a, a atenção de todos. Muito obrigado. Eu também agradeço a participação de alta qualidade e reflexão crítica do Dr Orlando Facine Neto. Como eu tenho que sair, eu vou gastar dois minutos para responder e aí vou me embora ah, e vou deixar de ouvir. Vou transferir a presidência para o Dr Marcelo. Eu concordo inteiramente com o Dr Eric Venâncio é, que a estabilidade é uma é, preocupação, mas eu acho que traz estabilidade, inclusive porque eu acho que a condenação em segundo grau ela produz a consequência da prisão. Portanto, eu não acho que seja uma faculdade, porque se for uma faculdade, nós vamos voltar ao sistema seletivo de quem vai preso e de quem não vai preso. Eu acho que só o tribunal superior pode dar uma cautelar, eventualmente, se ele, à primeira vista, achar que a probabilidade de reversão é grande. Aí eu acho que caberá cautelar. Portanto. Acho que esta é uma consequência e não uma faculdade. É, acho que vai haver um efeito colateral para prendermos a criminalidade econômica e do colarinho branco, que não se consegue prender por conta da exigência do trânsito em julgado. Eu acho que vai ter um efeito colateral, sim, de que vai haver aumento de prisões na clientela da Defensoria Pública, em alguma medida. Acho que isso é. Inevitável. Porém, eu acho que isso faz parte de um avanço civilizatório é, que nós não podemos é, escapar. Eu não acho que trânsito em julgado, na concepção garantista, a Constituição exige para a prisão ordem escrita e fundamentada da autoridade judicial. A Constituição não exige trânsito em julgado. Portanto, eu acho que a Constituição é garantista. É, mas a condição não pode ser suicida. Um sistema penal desmoralizado não é bom nem para a sociedade nem para os advogados. Eu pessoalmente acho que nós produzimos um bem para a advocacia, uma libertação para os advogados que por dever de ofício tinham que interpor recurso procrastinatório atrás de recurso procrastinatório, fazendo um papel indigno da advocacia porque era o seu dever manter o seu cliente. Fora da cadeia. Agora, o advogado, em vez de interpor recurso procrastinatório atrás de recurso procrastinatório, ele vai voltar a pensar qual é a tese jurídica consistente que eu tenho aqui no meu caso. Portanto, acho que nós fizemos um bem à advocacia. Acho que a advocacia demorou muito a atuar. Eu fui advogado mais de 30 anos, boa parte desses advogados aqui, é o doutor. Orlando Fascine Neto se referia esses 10 sustentações são meus amigos é, enfim frequentei esse clube é, e eu disse mais de uma vez a eles depois que eu fui o melhor advogado que consegui ser e procuro ser o melhor juiz que consigo ser e eu procurei a eles todos Pierpaolo Paulo toron é, Juarez cacais assim. Vocês precisam ajudar a pensar o sistema punitivo no Brasil. Ele é desarrumado filosoficamente, é desarrumado normativamente, é muito ruim. E se a advocacia não for capaz de pensar ideias, inclusive contra a banalização do habeas corpus no Supremo e outras coisas, isso vai vir sem a advocacia. Veio. Por quê? na verdade era uma posição de conforto meu cliente não vai preso nunca e portanto eu vivo tranquilo e em paz o que, é que eu vou mudar e um dia isso começa a mudar é, às vezes sem a participação da advocacia por esse problema que o dr orlando observou que eu acho que é uma observação antiga boa parte da doutrina em matéria penal é feita pelos advogados criminalistas ou seja a gente não tem doutrina a gente tem uma visão parcial do mundo do direito isso vale para o direito penal e para o direito tributário também em que você os grandes tributaristas são advogados portanto você tem uma visão muito unilateral não tem uma visão é, acadêmica a academia tem que ter um muro separando ela da advocacia eu sempre tentei fazer isso na minha vida e considero muito importante e acho que um dos problemas da doutrina penal é esse mesmo Há algumas pessoas invocam a literalidade do artigo 5o inciso 56 é, mas a, ali há uma regra regras são ponderáveis ali, ali há um princípio a presunção de inocência é um princípio e, portanto ela pode e deve ser ponderada com outros princípios a efetividade mínima do sistema penal é uma garantia dos direitos fundamentais também dos direitos fundamentais do outro portanto essa é uma ponderação que tem que ser feita e não tratar aquele dispositivo como uma regra é, absoluta. A literalidade me lembra uma passagem do um voto do antigo Luiz Galotti, Joaquim, em que ele criticava a interpretação literal e ele dizia: Foi por ela que Clélia, na Chartreuse du Parme, do Stendhal, havendo feito um voto a Nossa Senhora de que não mais veria o seu amante Fabrício, passou a recebê-lo na mais absoluta escuridão. <laughs> a. <coughs> Quanto ao último aspecto do artigo 283, doutor Rolando, eu abri um parágrafo específico no meu voto para o artigo 283, para demonstrar que, se ele permite a prisão cautelar, que geralmente é ao início do processo, às vezes não tem nem denúncia, e permite a prisão preventiva, geralmente decretada antes de qualquer sentença, não há como se interpretar esse dispositivo para dizer que você não pode prender depois da condenação em segundo grau. É, se alguém achar isto, nós então teremos que transformar a condenação em segundo grau numa prisão por ordem pública. E aí você vai ter que enquadrá-la dentro da prisão preventiva. O que também, até não acho a melhor solução, mas também seria argumentativamente construível é, esse ponto de vista. É, eu preciso dizer que eu, tenho, eu não, não tenho uma visão punitiva da vida, pelo contrário, eu não acho que a gente vai salvar o mundo com direito penal, não. A gente vai salvar o mundo com educação, distribuição adequada de, de rendas e cultivando bons valores e bons princípios. Mas um direito penal mínimo, a prevenção geral mínima, é necessária para a proteção dos direitos fundamentais das pessoas e para a proteção dos direitos da sociedade contra as pessoas que assaltam os cofres públicos, portanto não é uma visão punitiva, é uma visão a favor é, da sociedade é, de uma maneira geral. e para incluir, para concluir, Orlando, é, talvez essa discussão dos honorários possa vir em algum tempo, mas a gente na vida tem que fazer uma coisa de cada vez, senão a gente é esmagado. Eu uma vez tinha uma, um aluno de mestrado e doutorado que hoje é um importante jurista ele era procurador da república e ele tinha uma ação civil pública proposta contra o presidente do trt do rio por nepotismo ele tinha uma ação civil pública que ele propôs contra o, o comando do primeiro exército que tinha caído um bujo não sei aonde tinha é, ferido algumas pessoas e ele tinha uma ação contra o governador é, na época, o Marcelo Lencar, que tinha feito um convênio entre os hospitais. E aí, ele era meu aluno, falou assim: agora eu estou entrando com uma ação contra a Globo. e disse: para. A gente na vida só pode ter um número máximo de inimigos, senão a gente vai perder. Portanto, é, talvez não seja a hora de comprar essa briga ainda, mas numa democracia, nenhum tema é tabu. Portanto, eu acho que vale também o, o debate público. Eu peço muitas desculpas e, e peço licença, peço ao doutor Marcelo. Se pode falar, fazer a sua apresentação já daqui, eu vou apresentá-lo e ceder o seu espaço. Ah, apresento, então, o Dr. Marcelo Ferra de Carvalho, que é formado em Direito pela Universidade Federal de Mato Grosso, tem especialização em Ciências Criminais, Direito Civil e Processual Civil e mestrado em Direito Obrigacional Público e Privado pela Unesp, é promotor de Justiça no Ministério Público de Mato Grosso, foi procurador-geral... Do Estado de Mato Grosso por dois mandatos, foi secretário-geral do Centro de Estudos e coordenador da área criminal do Centro de Apoio Operacional, presidiu a Associação Mato Grossense dos Membros do Ministério Público, foi secretário-geral da Associação Nacional dos Membros do Ministério Público, que é a CONAMP. É muito prazer de passar a palavra ao doutor Marcelo Ferra de Carvalho. Aproveitar para cumprimentar. Quer Que aí eu vou sair para não ficar vazia. Você preside? What? Pode ser daqui, acho que é. Ah. é fala em Serra, não tem. Cumprimentar o Procurador-Geral da República, presidente do Conselho Nacional do Ministério Público, Rodrigo Janon, em seu nome, cumprimentar todos os colegas integrantes do colegiado, Cumprimentar o professor, ministro do Supremo, Luiz Roberto Barroso. Dizer que é sempre um prazer ouvi-lo e em seu nome cumprimentar a todos aqui da, que compõem esta mesa. Cumprimentar em especial meus colegas de Ministério Público aqui presentes no evento, cumprimentar as pessoas que não são integrantes da nossa carreira, mas que participam desse evento, que com certeza só serve para engrandecer este evento, engrandecer esse debate que é muito importante. Pois não se debate só. Às vezes instrumentos de combate à corrupção, mas se combate à impunidade. Mas serve para verificar situações que já ocorreram no passado, experiências em outro país como a Itália e que poderão ser importadas para o Brasil, medidas que às vezes são para o bem e medidas que são para o mal pois toda ação mais enérgica sempre tem uma reação. E o direito penal quando começa a atingir uma parcela da população que antes se sentia alheia a ele, acaba gerando uma reação forte. Pois o direito penal enquanto se restringia a apurar aqueles crimes cotidianos que todos nós conhecemos, ele não era às vezes taxado de rígido demais. E nós estamos no momento que a, a jurisprudência tem colaborado muito nesse aspecto, pois como já foi dito antes, às vezes é muito difícil o acompanhamento pela doutrina, pois a parte da doutrina que mais escreve às vezes sobre o direito penal tem uma visão parcial. É muito difícil às vezes separar a academia da atividade, como também há uma culpa às vezes da parte nossa enquanto do Ministério Público, pois tem muitos colegas que às vezes faz o, o combate a determinados entendimentos que são escritos, mas não se dispõem a contra-argumentar e fazer o contraponto em sentido contrário fora dos processos. Às vezes, escrevendo artigos, livros e colaborando também para uma melhor doutrina do direito penal no Brasil. A jurisprudência está mais firme. Hoje, nós deparamos com medidas que anteriormente a gente falava que achava que jamais seriam aceitas ou que jamais se obteria determinado resultado. Isso logicamente traz uma parcela de responsabilidade maior. E acho que nós devemos também preocupar com a perenidade dessas medidas. Nós também temos que tomar cuidado para que o que está se modificando, não seja algo em um determinado momento, em uma determinada visão, em uma determinada situação, mas algo que sirva também para o futuro. Talvez possa até haver alguns ajustes. Há medidas que, às vezes, se deferem hoje, que eu confesso que também tenho dificuldades, às vezes, mesmo algumas medidas em favor do Ministério Público, eu, às vezes, tenho uma restrição às vezes a, a, o avanço é tão rápido que às vezes até nós como integrantes da carreira também às vezes sentimos assim fala nossa mas já pode até isso é normal por exemplo eu, eu tenho uma restrição pessoal minha assim quando fala assim condução coercitiva de testemunha que nunca foi intimado que quando fala que é do réu eu falo se pode mais que a prisão Temporária, pode o menos que levar uma condição coercitiva. A pessoa está investigada, mas aquele que nem é o objeto da investigação. Às vezes você fala assim: eu posso chegar, por exemplo, num edifício, ele mora lá, 40 vizinhos, nunca foi intimado para depor, está a polícia lá na porta. Não, você vai ser o quê? Ouvido como testemunha. Chega lá, ouvido liberado. Assim, eu também tenho uma preocupação, às vezes, as preocupações não são só da advocacia, doutor Eric. Às vezes, a gente também tem uma preocupação com o sistema penal melhor. Eu sempre falo que, às vezes, nem todos os fins podem justificar os meios. Mas, talvez, essa mudança é porque a sociedade se cansou, às vezes, daquele de não ver... Aquele resultado final, ou seja, a impunidade que era gerar foi cansando não só a sociedade, como o meio jurídico, e vem, às vezes, uma, umas medidas mais duras, mais rígidas, que em determinado momento podem até. Sofrer determinados ajustes, mas o que não se pode, de maneira nenhuma, é voltar ao que já foi um dia. Eu acho que esse é um caminho sem volta, o Brasil está evoluindo, eu acho que o combate à corrupção é necessário e, principalmente, a conscientização da população, da porque eu, eu acho que a população é consciente da necessidade do combate, mas precisa conscientizar a população também aquela consciência interna. Porque para a população, às vezes, tem, parece que tem aquela visão: corrupto são os outros. O que é corrupção? É aquilo que os outros fazem, eu não. Às vezes, a população é tolerante com pequenos atos, pequenas condutas que ela pratica no dia a dia, mas intolerante com outras que ela se vê que não vai praticar. Então, essa, esse combate à corrupção tem que ser uma, uma coisa acima do sistema penal, uma situação cultural que todos nós devemos procurar, para que nós vivemos num país com maior ética, com maior dignidade, com maior honestidade, que to beneficiará a todos nós. Muito obrigado. É, bom, bom dia a todos, sumindo a mesa para contribuir aí com o encerramento dos trabalhos. Nesse momento em que a crítica ao Supremo poderia ficar mais ácida, nós já vamos partir para a finalização. É, eu vou abrir a palavra agora ainda para o professor Joaquim Falcão, que tem algumas considerações finais a fazer. E vou solicitar para, aos colegas todos que encaminhem por escrito as perguntas. Nós vamos recolher as perguntas aqui, que serão repassadas aos componentes da mesa, ou por e-mail, ou com o e-mail para a resposta dos componentes da mesa. Então, professor Joaquim Falcão, por favor. Observação, Observação mínima sobre a necessidade de mudança da advocacia. É, eu, eu chamo. O que tem de novo, o que tem de mais explícito, é o que eu chamo do seguinte: o formalismo de blindagem não funciona mais. O que, é que eu chamo de formalismo de blindagem? Você tem o acionista, você tem o conselho de administração e você tem a diretoria. E aí os advogados societários é, ficam é, tentando proteger a responsabilidade de um. Eu sou acionista, eu sou o conselheiro ou eu sou o executivo e se você prova que o acionista está fazendo função de executivo então esse, esse formalismo de blindagem não funciona mais então é isso que eu digo de que os fatos passam a ter centralidade sobre a interpretação não é? o, o Weber dizia que o mesmo fato econômico pode ter várias formações jurídicas. Ele quer dizer, um contrato de compra e venda economicamente é a mesma coisa que um leasing. É, mas tem formas jurídicas distintas. Quer dizer, eu, eu ter um trust na Suíça e não uma conta na Suíça, isso, isso, economicamente é o mesmo fator. Então o que eu falo é que os advogados que têm que enfrentar essa situação nova, que é o formalismo de blindagem, não funciona mais. Quer dizer, isso é que eu estou falando. E o segundo ponto é que também a sociedade não aguenta mais é, o processualismo de nulidade. não é? Então, é, é, o exemplo clássico é que ele, Aquele jornalista de São Paulo que levou 20 anos, porque tinha assassinado a namorada, e do Pimenta Neves, etc. Eu nunca mais me esqueço que eu escrevi um texto sobre isso. Ele vai preso depois de 20 anos. Aí o repórter diz assim: O senhor vai preso? Ele disse: Vou. Por quê? Porque acabaram os recursos. Então, ele, então, ele durante 20 anos. Isso, isso não dá mais. Por final, nós temos um banco de dados, chama-se o Supremo em Números, talvez algum dos senhores saiba. Nós lançamos, no final do ano passado e no começo desse, um relatório sobre a atuação da PGR e, da, e dos MPs estaduais no Supremo. Se vocês ganham mais do que as partes comuns, quando que vocês ganham, que tipo de processos, quais os MPs do mais ágeis, etc. Isso está no site Supremo em Números. Vocês podem acessar e fazer o download, um booklet. Estamos lançando agora, esse semestre, o STJ em Números. Então, vai ser a maior banco de dados. Big Data sobre o STJ. Eu vou poder saber é, que advogado ganha que causa com qual ministro. Não sei se isso vai lhe contentar, mas de qualquer jeito. Bom, agradecer aí a, a contribuição do, do professor Joaquim Falcão. Agradecer aí também os componentes da mesa. Nosso colega conselheiro do CNMP Marcelo Ferri, obrigado pela sua contribuição anterior. Professor Jacopo Pafarini, o colega Eric Vinâncio e o colega Dr. Orlando facchini. Neto, né? então que nos brindaram aí com uma manhã bastante interessante, é, convidar todos os senhores para estarem presentes aqui após o almoço. Nós vamos retomar os trabalhos às 14:30. A próxima mesa será reações às técnicas especiais de investigação. Então muito obrigado estamos encerrando esses trabalhos agora pela manhã.